Bom dia, sejam todos bem-vindos ao Café com Videogames número 96, sendo gravado no dia 5 de setembro. Estou aqui com meus amigos Ricardo Regis, bom dia Ricardo, com um sorrisinho no rosto aí. E aí? Tá vendo meme no Twitter. Ah, tá. Estou com meu amigo Luir também, olha só Luir. Tamo aí de novo. Olha só, vamos falar mal de Halo hoje, né amigo? Vamos falar mal de Halo hoje. Desabafar. Já teve alguma coisa que o Luiz veio aqui e falou bem? Teve. Uma porrada de coisa. Final Fantasy XIV. Brincadeira, teve várias coisas que ele falou. Já acabou isso aí já, Luiz, de Final Fantasy? Não, só a atualização agora com mais coisa. Amigo, o MMO não acaba, Ricardo. Não vai passar não, amigo, essa fase aí? Não... Como é que é? O que que vai passar? Pô... Como é que tá tua esposa lá? Saiu. Esposa. Tomar no cu. Entendi, tá bom. Esse gesado, a galera acredita. Então tá aí, Final Fantasy XIV, estou com meus amigos aqui. Vou dar os recadinhos do dia. Pô, lembra... tá sabendo que aquele amigo nosso lá vai ter filho, né? Acabou. Qual, Voldemort ou... Não pode falar em público naquele que ia ter um dia, agora vai ter mesmo. Ah, sério? Tá. É mole. Olha só que loucura. Loucura, né? Uhum. Tá bom. É, então tá aí, né? Aquele lá vai ter um filho. E queria lembrar que se vocês quiserem mais fofocas contadas só em partes... Pela metade. É, pela metade. Considerem apoiar o Nautilus. Elaboradas. Apoia.se/Nautilus. Todo o apoio faz muita diferença pro canal. PicPay.me/canal Nautilus. Também vocês podem apoiar a gente. Faz muita diferença pra gente continuar trabalhando aí na internet. Lembrando também que se você está no feed de podcasts, fica o meu convite para vir em twitch.tv/NautilusLink. A gente grava o Café com Videogames toda segunda-feira de manhã, cara, muito obrigado ao vivo, e a gente grava o Periscópio, que é o outro podcast sobre o que a gente está jogando, toda sexta-feira à tarde. A gente também faz lives durante a semana, especificamente nesse final de semana o Henrique fez 24 horas de live, completamente maluco. A gente tem que fazer uma intervenção para esse maluco. Então sigam aí, twitch.tv/NautilusLink. Se você está no feed de podcasts... Desculpa, se você está na Twitch, siga a gente no feed de podcasts. A gente está em todos os feeds aí, iTunes, Google Podcasts, SoundCloud, Spotify, a porra toda. Só pesquisar Nautilus espaço link. Queria lembrar aqui que não é live de Pokémon essa porra, então quem ficar usando letra aí pra andar vai levar ban, vai levar timeout, tá? Bom, gostei. Tá aprendendo, né, amigo? Porra. Então eu queria deixar... Agora, o Henrique, ele é malandro, né? Ele faz 33 horas no final de semana, aí hoje ele vai chegar na reunião falando assim, pô, galera, eu vou tirar 4 dias de folga aí, porque... Foda, né, man? Trabalhei, pô, igual um maluco. Tá bom. Não, eu tô perguntando sobre o podcast. A gente não lançou o último café, especificamente 95, né, no SoundCloud e no Spotify, mas vai sair hoje. Atrasou um pouquinho, mas vai sair hoje. E hoje também já sai esse aqui que vocês estão ouvindo lá no Nautilus TV, que eu vou lançar também hoje e eventualmente mais tarde na semana nos feeds de podcast. Perdão por esse atraso pequeno. O Periscópio dessa sexta tá sendo editado ainda, né, então por isso que não tá nos feeds de podcast. Vai ter um do... Dragon Age Inquisition. Pois é. Então é isso, sigam a gente nos feeds, sigam a gente também no youtube.com/NautilusTV, a gente posta podcasts lá e mais podcast, de vez em quando tem outra coisa lá. E também sigam a gente no Instagram, @NautilusLink, a gente posta os lançamentos da semana e logo, imagino que antes do final do ano a gente vai começar a aumentar... o ritmo de postagens do Instagram, né? Vai ter vários outros modelos de postagem. Mas faz tempo que tu tá prometendo isso aí, hein? Não, mas é porque leva tempo pra produzir conteúdo, leva, né, amigo? Tempo. Ô, Lucas, você notou alguma coisa diferente em mim? Tu fez um skin na sobrancelha? Não, cara, tá maluco? Ô, chat, o que tá diferente em mim? Eu não sei. Ele sempre... O bigodinho? Pô, caraca, não é que ele acertou, mano? Eu ia falar que eu tô deixando... Eu tô deixando meu bigode e minha barba crescer, faz mó tempão que eu não corto, que eu tô vivendo uma fase meio sombria da minha vida. Aí eu vou deixar crescer pra quando eu tiver feliz de novo, eu cortar e, tipo, ter uma transformação, entendeu? Aham, entendi. É que nem quando eu raspei meu cabelo, amigo. Boa. Eu raspei meu cabelo e comecei a tomar antidepressivo. Foi uma transformação. Foi um pouquinho antes, na verdade. Foi um pouquinho. Funcionou, amigo? Funcionou. Foi transformativo. Olha o conselho que o chat vai sair levando aí. É porque eu não tenho cabelo. Tô bolado, vou carecar. Eu não tenho cabelo. Então eu tô deixando o bigode aí. Isso aí. Mas tá bonito, amigo. Eu reparei que tá uma merda. Tá até com a pontinha assim, sabe? Quando tô ficando igual o Afonso, mano. O que isso? Daí sacanagem. Não fala mal do meu... Não, eu não tô falando nada. Ele me emprega, tá, pô? Não, que isso, pô. O Nautilus te emprega. O Nautilus te emprega. O resto é freelance. Entendeu? Não vem com esse papo aí pra cima de mim, não. Verdade. Ó o patrão aí. Ai, meu Deus do céu. Tá, então, esses são os recadinhos. A gente tem uma pauta não tão longa hoje, porque não teve tanta notícia a semana passada, mas a primeira notícia da pauta, e eu quero saber o que vocês acham, é que tem um novo Mafia em desenvolvimento. Só isso, tem um novo Mafia em desenvolvimento. O que vocês querem de um novo Mafia? Ricardo, tu jogou Mafia 3, é top ou é flop? Amigo, joguei Mafia 1 Remake, joguei Mafia 1, Mafia 2, Mafia 3, de Mafia eu entendo. Mafia 3 é flop, flopadíssimo, infelizmente. Mas, tipo assim, a história... É porque, pessoalmente, eu gosto muito dos personagens da história do Mafia 2, que foi o que eu joguei, né? Porque eu lembro que o mundo aberto do Mafia 2 serve muito pra contar uma história do que ser um mundo cheio de atividade. E pelo que eu sei do 3, isso é o oposto, né? Tem muita coisa pra fazer no 3, mas os personagens não são legais, a história... É uma pena, cara, porque o Mafia 3 tem muita ideia boa mesmo. É... Mas eu acho que onde eles erram a mão é que eles... É porque, tipo, o Mafia sempre foi um jogo em que... Eu já falei isso algumas vezes aqui no podcast, mas pra quem não conhece a série, né? De repente vale a pena relembrar, é um jogo em que o mundo aberto ele existe pra servir a história, né? Então, tipo, é basicamente um jogo linear, né? Curiosamente, apesar de ser um mundo aberto, entre aspas, ele é basicamente um jogo de mundo, um jogo linear em que o mundo aberto serve mais como plano de fundo, né? A cidade é meio que um protagonista ali da parada também, e a cidade acaba servindo como muita ambientação do jogo. E auxiliando muito aí, mas aí no 3 eles decidiram que não, que tipo assim, pô, mó mundão aí, né? Vamos usar. Aí tipo, beleza, justo. Mas aí é lotado de coisa muito repetitiva. Ou, a gente tem na pauta aqui, sabe o que ele lembra? Okay. Não sei se vocês jogaram. Lembra Assassin's Creed 1, mano, que tu tinha que ficar fazendo um monte de questão repetida, chata pra caralho, pra chegar na missão boa. É muito parecido em estrutura com Assassin's Creed 1. Aí é uma porcaria, porque, porra, cara, as missões de história de fato são boas, mas elas são muito jogadas, sabe? Tipo assim... E tu tem que estar obrigado a ficar fazendo essas missões secundárias que são horríveis. E uma coisa que piora a situação, o porte de PC é muito ruim e saiu um remaster aí que, curiosamente, eu não sei como tá hoje, mas pelo menos no lançamento tava mais vergonhoso do que a versão original. Caralho, sério, mano? Que trash. É difícil defender. E aí, mas qualquer parada, cara, ele tem um gameplay muito bom, é um jogo gostoso. É, e aí eles passaram muito dessas mecânicas pro 1 sem polir, né? Então, tipo assim, o remake do Mafia 1 é bem bom, podia ser melhor, mas de repente eles tendo trabalhado no remake do Mafia 1 indo pro um novo, quem sabe eles entenderam melhor o que é a essência de um bom Mafia e vão melhorar. E também absorveram bem a crítica que o 3 recebeu, né? Triste, tipo, o 3 é um jogo com muito potencial. É triste que ele seja ruim. Vamos ver. Eu tô animado até, cara. Pô, o Mafia é legal. É, vamos ver. Eu também tô curioso. É foda que essa empresa que faz o Mafia, né? Que é a Hangar alguma coisa, Hangar 13, é. Hangar 13. Eles tiveram vários projetos em desenvolvimento, tipo, problemas em projetos que estavam em desenvolvimento. O próprio Mafia 3 foi um exemplo, né? Recentemente eles tinham um projeto que era de que, tipo, teu personagem era um super-herói, basicamente, ele foi cancelado, porque não tava indo pra frente. É? É. E até uma galera foi demitida. O Projeto Volt. É, eu acho que era isso. Mas eles trabalham, tipo, sei lá, alguém é dono da Hangar 13? Ah, a 2K, a 2K Interactive. 2K. Aí a 2K desfez esse projeto deles aí, isso aí? É, porque não tava, pelo que eu li no negócio, que o Jason Schreier, acho que fez uma matéria, o projeto não tava indo pra frente, né? Então... Saquei. Mas basicamente agora voltaram pro Mafia, curiosamente estão fazendo um jogo de tênis também, um novo Top Spin. Eles estão fazendo esses dois projetos, pelo que eu vi da última vez. Aí eu torço pra esse Mafia novo não ter tanto problema de desenvolvimento como o Mafia 3 e os outros projetos tiveram, né? Porque eu acho que o Mafia tem muito potencial. Eu não joguei o 3, mas eu joguei só o 2. Eu tô pra jogar o remake ainda, né? Mas o 2 eu acho um jogaço. Mesmo com as críticas na época em relação ao mundo aberto que serve pra contar... Pô, é muito bom. É muito bom. O remake do 1 você vai gostar, amigo. Eu também acho que vou. Eu comprei ele no Series, curiosamente. Eu tava com uma promoção boa e eu tô... Tava caro pra caralho quando saiu. É, não. Então, tava tipo uma promoção de tipo 70%, 80% de desconto. Daí eu comprei no Series e ainda foi tipo 30%, 40%. Tá rolando na Steam a promoção ainda pra... É, por causa que teve aniversário do Mafia, né? Uma coisa assim. É, tá rolando. Então eu tô pra... o bom desses jogos é que eu sinto que a gente não tem tanto quanto poderia ou deveria. Que é bem story-driven, bem direto ao fundo, não tem gordura nenhuma, cara. Pô, Mafia 1 remake, tu pega, é história, acabou, show. Porra, como é bom jogar um jogo assim. É, de vez em quando é. Achei que tu fosse falar do Top Spin. História, jogo de tênis. É um... Ah, tá. É, e tem aquela missãozinha, uma missão clássica da corridinha Que porra, meu irmão. Se tu for jogar no mais difícil, tu vai sofrer, tá, filho? Mas é maneiro, jogar é bom. É maneiro. Fala, é isso, o controle de no carro no original... Bem, puta que pariu. Não, melhorou. Mas é, essa missão no original era muito difícil e no remake continuou um bagulho de fuder a cabeça. Mas é maneiro, é divertido. Tem a retrospectiva do EGA. Lá no Nautilus. Se vocês quiserem ver, o EGA dirige pra caralho. Tem uma cena icônica dele jogando um. Verdade, um dos vídeos iniciais ali do Nautilus, mas ficou legal, cara. Esses vídeos de retrospectiva que a gente fazia, eu achava legal. Uhum. Então tá aí, Mafia novo em desenvolvimento. Em seguida, a gente teve a data de lançamento pra... Isso eu acho que o Luir que manja mais do que eu e o Ricardo, mas a gente teve a data de lançamento pro Victoria 3, que é o novo jogo de Grand Strategy da Paradox. Ele vai ser dia 25 de outubro e, curiosamente, lá atrás ele foi anunciado pra Game Pass de PC no lançamento, mas parece que voltaram atrás, não vai mais sair pro Game Pass e agora é só pro Steam. Eu tava até comentando com o Luir, eu não lembro de um caso onde um jogo foi inicialmente anunciado pro Game Pass e depois foi tipo... Não vai ser mais, galera, mas... Teve aquele advento de sci-fi que descobriu que o maluco é filha da puta. Ah, mas não, o The Last Night, mas esse não foi anunciado pro Game Pass, né? Foi só anunciado pra que bela descrição. Pra Xbox, e aí, tipo, ele basicamente sumiu, né? Evaporou, porque o Ralph Fury nem tá mais publicando esse jogo. Pô, mas esse maluco aí, ele tava abusando da boa vontade das pessoas. Ele, meu mundo de cyberpunk vai ser diferenciado, porque não sou woke. Ai, meu pai, o que você propõe? Não, porque o cyberpunk é essa distopia, é o capitalismo extrapolado. Ele, não, mas e se a gente extrapolasse o socialismo? As pessoas não tem como trabalhar, elas perderam sua identidade. Fica, meu pai. Meu Deus. Entendi, que mais você tem a dizer aí? Aí a galera percebeu que, porra, acho que é uma má ideia financiar esse maluco aí, umas ideias meio tortas, né? Uma parada, não Sim. sei. O aí cara ele... só quer neon e lixo e Mac. É tipo, lá, cara, o cyberpunk dele, as pessoas estão muito tristes que eu não tenho que trabalhar. Não, né? Pô, desculpa, eu tenho que rir de uma foda, né, foda? Caralho. Sacanagem. Mas Victoria 3 aí, que você acha, Luiz? Você acha que vai ser bom esse aí? Não faço ideia. Ué? O outro... Porque a Paradox, ela é inconsistente e aí depois se recupera com os fãs e outros não. O Crusader Kings 3 é muito elogiado, né? É, só que aquele de o Imperator, né, foi Imperator muito mal recebido. Né? E a Paradox, eles não sabem muito bem, né, acompanhar a produção, né, do jogo. Você vê como é que foi o desastre do Bloodlines, teve o problema do... Um que só eu e o CG jogamos, gostamos, que é o Tyranny. Pô, Tyranny é maneiro, pô. É, também teve treta que eles não acompanharam. Mas quem que tem o Tyranny? Ah, o Tyranny é da Paradox, né? É, publicado, né, pela Paradox. Publicado, é. A Obsidian... Qual a Obsidian usou dinheiro dele em outro jogo. E é mesmo? É. Caraca, pô, mas o Tyranny... E a Paradox não viu. O Tyranny é todo bem feitinho, cara. No lançamento. Ou seja, tu não lembra no lançamento que você. Acabava no meio, acabava do nada. Não, você tava com um feitiço infinito com a garotinha. Aquilo era bug, ela não era roubada assim, não. É, pô, não lembro, mano. Não lembro. Tu fez um clipe dando infinito de dano. Cara, mas o conceito era maneiro, né? Era maneiro, pô. Maneiro. Eu nunca joguei as DLCs, porque as DLCs eles implementaram no meio da história. Porra, pior tipo de DLC, mano. É porque o caminho mais independente era zoado. Aí eu acho que eles melhoraram e parece que o final que você... O oposto, né, que tu é leal, eles também mexeram um pouco. É porque o Tyranny, de repente, pra quem não jogou, só pra dar uma ideia, a gente tava comentando, o Tyranny, a parada legal dele é que... Não é por aí, o Luir, é tipo, você joga com... Você joga com o lado do mal, não é isso? Uhum. É, o mal venceu, já acabou. O mal venceu, o lugar é controlado por um grande império, né? E uma, né, de tendência maligna, e você é tipo um oficial, né? Um supervisor tal da região. Tu tem que chegar lá, pacificar as paradas e tal. Ou não. Se junta os caras a uma facção ou outra, bota um contra o outro, se separa de todo mundo. E assim, era um conceito que o pessoal tinha o tempo inteiro, né? A gente sempre comentava, pô, podia ter um jogo em que, tipo, o mal vence. Eu gosto desse jogo, cara. Mas o que isso tem a ver com Victoria? É porque não, é o lance da Paradox é consistente, mas observando bem que é porque essa parte que a Paradox publica, né? Os jogos desenvolvidos pelos times internos deles, eles estão acertando mais ultimamente. Uhum. Tipo, seja o Crusader Kings, o próprio Imperator eles arrumaram, o Stellaris tem expansões até hoje que é super bem elogiado e a parte visual eu achei bem interessante desse Victoria, né? No trailer mostra como eles interpretam essa parte tipo de grand strategy visualmente e tal. O Victoria 2 é muito, muito elogiado, né? É, porque ele é diferente dos outros de estratégia da Paradox, porque eles são mais focados em expansão e guerra constante. O Victoria, ele tem mais um gerenciamento interno, mais tempo de paz, entendeu? Uhum. Só que ele é de 2009 ou 10 e tal. Então, assim, se tu acha a interface da Paradox hoje, um negócio complicado, né? Dessa época ainda era pior. Uhum. Mas eu diria que não é exatamente assim a diferença, mas é mais ou menos... imagina que o Crusader Kings tá no meio, e no lado direito tá o Europa Universalis, como se fosse um jogo de tabuleiro. Uhum. O Crusader Kings é um jogo de tabuleiro com mais história e com vários personagens. E o Victoria é mais simulador, né? É um sandbox, ele não é muito tabuleiro, é tipo isso. A cara do Lucas olhando enquanto ouve você explicar esses jogos aí... sensação de que ele tá pra morrer ali. Coitado. Não, é que eu tô lendo também a observação do chat, o pessoal tá falando, ó, o diferencial do Victoria 2 é o sistema de populations, que significa que você tem menos God Powers e precisa levar sua população pelo caminho que você quer. Por exemplo, não tem um botão de gerar capitalistas no país. Você tem que subir a literacidade, gerar produção na cidade, construir rodovias. Aí o Nihon falou, Vic 2 é o melhor Grand Strategy deles, mas é absurdamente complexo até pros níveis de Grand Strategy, né? Então... ele é complexo. Puta merda, aí é foda. É foda. Não, mas é muito... mas assim, ele é muito... isso eu sei, ele é muito elogiado mesmo, assim. Tipo, tanto que a galera tem muito medo tipo, muita gente queria um novo Victoria, mas ao mesmo tempo tinha muito medo de um novo Victoria, porque é difícil fazer jus ao que foi o 2 ali pra Paradox, né? Se é tão complexo assim, é esquisita a decisão de colocar no Game Pass. É melhor botar um mais abrangente do que um tão... isso do Game Pass foi estranho mais no sentido pra mim que eu não lembro disso acontecendo antes, né? E aí eu até tava na hipótese de, tipo, certo, eles têm alguma discussão de aquisição, de... junção com outra empresa, que daí muda os termos de alguma coisa no Game Pass ou não, né? Porque eu não lembro disso acontecer de, tipo, do nada voltar atrás, isso aqui não vai mais sair no Game Pass, né? Apesar do anúncio original ter sido meio low profile do jogo no Game Pass. O marketing deles também é esquisito, da Paradox. Mas tá aí, Victoria 3, dia 25 de outubro pro Steam. Em seguida eu achei interessante que a Brace Yourself Games, a gente falou semana passada que eles anunciaram o Rift of the Necrodancer, eles estão entrando pra publicar videogames. Agora eles também são uma publisher indie. E o primeiro jogo que eles estão publicando é um jogo chamado Godless, que é basicamente um... deixa eu abrir aqui a página do Steam. Um seriado muito bom na Netflix, hein? Então, eu botei Godless no Google pra aparecer o seriado, não o jogo. Muito bom. Esse é o primeiro jogo que eles falaram que tem mais jogos também em desenvolvimento, que daí o nome, a descrição do jogo. Como único deus sobrevivente na guerra contra os mortais, você liderará seus seguidores leais e fará chover destruição sobre o mundo. Faça a humanidade provar um gostinho da sua ira neste jogo de estratégia baseado em turnos, com elementos roguelike e de batalha automática. Então ele mistura... tudo que o gamer mais gosta, né? Pera, é pra você destruir o mundo? Isso que tá na descrição? É pra descer o cacete nos mortais, né? Ah, então esse é o primeiro jogo que eles estão publicando. Entendi. Eles também desenvolvem jogos internamente. Eles falaram que tem mais jogos a caminho também, né? Eu não gostei do trailer desse jogo, mas eu acho interessante mais uma desenvolvedora indie, tipo, ir se expandir pra essa direção de publisher, né? Especialmente uma bem-sucedida como a Brace Yourself Games, que fez Crypt of the Necrodancer, o Cadence of Hyrule, etc. Amigo, eu queria um jogo de Deus mais fiel à realidade. Que... Como é que é isso aí? Ih, meu Deus. Como é que é isso aí? Lá vem, amigo. É Deus, aí você vai lá e faz um desenho na plantação dos outros. Aí os humanos começam a achar, ih, é ET. Aí de repente tu faz a boneca na igreja, cai uma lágrima. Ou então, de repente, tu faz um desenho na manteiga que parece Jesus Cristo. E aí tu, porra, isso é ser um jogo de Deus interessante pra mim. E aí ver o que os humanos vão pensar disso. O que vai sair disso aí? Porra. É um bom conceito. Ó, dá uma... Você quer ver um jogo assim bizarro? Joga o obscuro Doshin the Giant do GameCube. É extremamente bizarro o jeito que se lida com a galera da ilha. Mas o que é isso? Eu não sei nem explicar o jogo. Vê um vídeo. Você joga com um gigante e você pode virar um capetão ou você vira amigo da galera. Você pode ir destruindo tudo. Não, porque é assim, né? É realismo isso, porque é assim, né? Do nada aparece na praia um desenho que parece Maria e, porra, a galera toda se reúne e fala, aí tu pensa, caralho, meu irmão, Deus não tem mais nada pra fazer além de um desenho na praia, irmão. Aí a galera se reúne. E de repente um jogo em que isso... O papel de Deus aí, eu acho que daria um jogo maneiro. Os caras soltam fogos, tu ganha buff. Fogos ganha buff. Caralho. Então tá aí, né? Deus aí, Deus é um simulador de Deus. Ah, em seguida, cara, a gente teve uma data de lançamento pra Shovel Knight Dig. Ele vai sair dia 23 de setembro pra PC, Switch e Apple Arcade. Ele é basicamente Shovel Knight... É uma parceria entre uma empresa chamada Nitrome e a Yacht Club Games, e ele é um roguelike 2D. E tá fantástico. Porra, tá muito legal o visual. Eu acho que as mecânicas do Shovel Knight tem potencial dentro de um contexto de roguelike. É, vai ser um roguelike. Mas por que esses caras, Lucas, estão fazendo um monte de Shovel Knight, menos um jogo igual um? Mas o que acontece é que eles estão desenvolvendo vários projetos internamente, né? Tipo, eles têm uma equipe maior. Então, esse Shovel Knight Dig não é desenvolvido por eles, é publicado, né? Feito em parceria com a Nitrome, que vai ser esse roguelike que vai sair agora. Aí teve um que é um de puzzle, que saiu recentemente, que eu não me lembro o nome agora, que é parceria com... O que todo mundo quer é um 2, não é? Então, aí, pelo que eu sei, a Yacht Club, ela tá desenvolvendo 2 jogos internamente. Um foi anunciado, teve Kickstarter, que é o Mina the Hollower, que daí é uma nova IP, que é basicamente tipo um Zelda, sabe? Meio com o visual de Game Boy, assim, onde tu controla uma ratinha que tá descendo cacete em todo mundo, que parece muito legal. E aí e eles também estão desenvolvendo outro projeto, que supostamente é um Shovel Knight novo, só que talvez seja 3D, eu não sei ainda como é que vai ser isso, mas eles estão também fazendo um... Agora, tá legal esse aí, tá, esse Shovel Knight legal. E mais bonito que o original, tá? Eu também acho que tá mais bonito que o original. E assim, eu não acho o original feio, mas é o que eu acho... É feio. É esquisito. Tu acha ele feio? Porra, eu acho ele bonitão. Não, não é feio não. Ah, mas esse aí tá... Mas esse é mais? Pô, como tá bonito esse? Pixel art bonitona, mano. Tá mesmo. Então tá aí, Shovel Knight Dig, dia 23 de setembro. Eu tô muito ansioso. Luir, você gosta de Shovel Knight? Gosto. Não joga videogame. Ah, para de caô. Você já é foda. O Luir, cara, o Luir, ele desistiu. Ó, quando eu conheci o Luir gostava do Flamengo, o Luir gostava de UFC, o Luir gostava de beijar na boca. Agora o Luir só gosta de Final Fantasy. Tipo assim, todo o resto, não importa, ele só joga... Ele gostava de Game of Thrones, ele gostava de Dragon Age, ele não assiste mais... Gostava de Star Wars, gostava de Mass Effect. O Luiz não gosta mais de nada disso. Ele só gosta de jogar Final Fantasy. Você só falou a verdade aí no fim. Caraca, mano. O resto é tudo mentira. Não, qual que é a verdade? Tu só joga, só gosta de... Que eu não quero mais saber de Game of Thrones. Caraca, mano. E não quero... Tu falou mais algum outro aí. Como é que é aquilo, aquele termo que a gente usa, o Lucas, pra um filme, quando o filme é tipo um aviso? Sabe? Do tipo assim, tem um termo pra esse tipo de filme. Cadê, chat? Ninguém sabe. Pô, vocês são bobos pra caralho. O que você tá falando? Deixa... Aviso do quê? Tá, red flag? Não, cara, que é tipo assim... É um gênero de filme. Um gênero de filme que é tipo um... Sei lá, tipo um filme cyberpunk. Aí, é fantasia... Não, não é foreshadowing. Deixa pra lá, continua o programa aí. Pô, moral da história. Não seja como o Luiz, não dá play no Final Fantasy. Pronto. É, tá aí, não dá moral pra Final Fantasy. Ah, então... Shovel Knight Dig. Ou seja, joguem, né? Porque eu ouvi o CG... Tá aí, então. Em seguida, a gente teve o anúncio de Horizon Chase 2, inicialmente para Apple Arcade, que é desenvolvido pela Aquiris, um estúdio brasileiro. Ele vai sair inicialmente para Apple Arcade no dia 6 de setembro, então amanhã. E ano que vem ele sai para consoles e PC. Cara, parece muito legal. Desculpa. Perdão. Ele parece muito legal. Ou parece muito legal e você fica com sono. É um... Não é, mano, eu já estou com sono. Não é, parece muito legal. Eu já estou com sono, não é culpa do Horizon Chase. Mas tá muito... Tipo, é que na verdade Horizon Chase não é muito minha praia, de fato. Mas entendi, o jogo parece muito bom pra quem curte o estilo e até pra quem curte o primeiro. Esse já vai ter multiplayer no lançamento. E tá muito bonito também. Me lembra um pouco OutRun, não sei se faz sentido, mas visualmente, tipo... Não é pra ser que nem o OutRun. Aliás, podia vir pro Steam aquele que tinha da Live Arcade. Tu lembra? OutRun Arcade era, né? É, tinha o Afterburner também, que era irado. Eu ia comentar, o Afterburner era maneirinho, mano. Podia. Como é que era o da Live Arcade? Era Afterburner Climax, sei lá, não lembro. Maneiro. Pô, era maneiro. Esse tipo Top Gear, ele vai ser no espaço. Mas parece muito legal. Visualmente tá muito da hora esse jogo. O visual tá muito bom. Esse jogo eu nunca joguei não, mas o primeiro também eu acho muito bonito, mas é carro, né? Carro. É dia 9 de setembro, tá? Eu falei dia 6, mas eu falei errado. Tu fala, é carro, aí gastou 800 conto no Forza. Pô, mas é o único que eu gosto. Eu não gosto de mais nenhum. Tá comprando carro novo pra ele? Não, parei. Tô parado no Forza. Em seguida, a gente tem Assassin's Creed Mirage. Foi oficialmente revelado dessa vez, né? Teve uma key art, ele vai... Cautionary Tale! Cautionary Tale! Tá aí. Pô, caralho, o Ricardo procurando até agora. Aviso, porra. O Luir é um Cautionary Tale aí, pra quem for começar a jogar Final Fantasy. Obrigado pelo espaço. Então a gente teve aí o Assassin's Creed Mirage, que ele foi oficialmente revelado, que vai ter mais coisa no dia 10, né, na Ubi Forward, que é o evento da Ubisoft. Supostamente é meio que uma volta às raízes, então não vai ter elementos de RPG, vai se passar em Bagdá e vai ser mais voltado pro stealth, etc, pelo que eu entendi, pelo que a gente sabe de leaks, né. Queria saber o que meu amigo Ricardo acha, fã de Assassin's Creed. Pô, cara, tô animado, mano. Assim, ainda muito triste que, pô, entre Assassin's Creed voltar às origens e eles continuarem fazendo Assassin's Creed de mundo aberto meio desse jeito aí que eles andam fazendo, sabe? Eu prefiro que eles continuassem fazendo o mundo aberto desse jeito e... voltassem pra Prince of Persia, cara. Pô, Prince of Persia era maneiro pra caraca, mano. Se bem que eles vão voltar, né? Tem um remake aí, estão fazendo. E deu merda. Então, deu merda, mas voltou pra mão da... Voltou pra mão aí da Ubi Montreal. Não, mas eu tô animado, sem sacanagem, eu tô animado, gostei. Tem um papo, Lucas, que vai vir um remake do 1, é verdade isso? Cara, então, supostamente teve um leak que vai fazer parte do Season Pass, um remake do 1, mas não tem... ninguém confirmou isso, né? Tipo, eu não vi nenhum daqueles insiders que é consistente confirmar alguma coisa. O Jason Schreier viu o leak e ele falou que tem partes que são verdade e tem umas que não. E ele não falou uma por uma, entendeu? Eu acho que ele comentou que ele não ouviu nada de um remake de Assassin's Creed 1 no Season Pass. Eu acho que ele chegou a falar diretamente que não... ouviu nada, né? Mas, sei lá, quem sabe eles. Quem sabe isso aconteça ainda, mas. Especificamente essa parte do remake era. Eu esperaria pra ver, sabe? Pra ver se realmente vai acontecer ou não. É porque eu tô jogando o Odyssey e o Lucas também tá jogando aí o Origins. O Origins, é. Porra, eu joguei desde o primeiro. Acho que eu joguei todos os Assassin's Creed. Ah, eu não joguei o Black... Quer dizer, joguei 10 minutos. O Black Flag foi o único que eu não joguei. Então, o Black Flag eu não joguei porque o Assassin's Creed 3 me traumatizou. Aí eu demorei anos pra voltar. Tão ruim, mano. O Assassin's Creed... Desculpa, é muito ruim. Eu odeio aquele jogo. Continua. Ah, cara, não é tão ruim. É ruim. Não tem espaço pra debate aqui, não. É porque, tipo assim... Assassin's Creed sempre teve... O primeiro, tipo assim, eles vão fazer um remake do 1. Se eles não repensarem ali mecanicamente, criativamente também não revisitarem alguns aspectos das mecânicas, da jogabilidade, pô, não adianta, velho. Não adianta. Não serve pra nada. Agora, conceitualmente, sempre foi uma série muito interessante, cara. E... você joga o Odyssey ou o Origins hoje, que, cara, são jogos legais, mas, assim, outro rolê. Totalmente outro rolê, assim. Tem um pouquinho de Assassin's Creed ali. Eu não joguei esse Assassin's Creed, ele não tem esse aspecto stealth, assassino, não. Pular com a lâmina, não tem. Assim, tem... Ele tem um pouco... Pô, o Origins ainda um pouquinho mais, eu acho que o Lucas tá mais... tá mais fresco na cabeça dele, mas, por exemplo, no Odyssey, até pra você dar uma finalização de kill, tipo assim, tu vai lá dar a finalização, se o teu dano não for alto o suficiente, tu enfia a faca no pescoço do maluco e o maluco levanta, irmão. Porque não tem dano. No Origins, quando tu finaliza... Ah, não, realmente, quando tu usa... É porque a finalização... No Origins não é assim ainda, no Origins finaliza, não finaliza. No Origins finaliza, exatamente, quando, tipo... Só que se tem uns personagens que é, tipo, aquele negócio do stealth, é, tipo, quando tu vai assassinar, se o personagem é muito forte, tu tira metade da vida, né? E aí... Mas na hora de atacar mesmo a finalização, finaliza mesmo e morre, né? Foi o Odyssey que tu postou um vídeo do combate, o bagulho era... Porra, porradaria louca, não tinha nada a ver com essa coisa. Pô, pra ter uma noção, o combate do Odyssey. O combate do Odyssey, ele é muito mais baseado em cooldown, assim. Então, tipo assim, tu ataca, e tu aperta ali um X, ou ali um X, carrega... Quer dizer, tu que designa, né? Pra mim, eu botei ali um X que é tipo um golpe que carrega a barra. Aí, pô, agora eu tô com a barra carregada, agora eu vou gastar em quais ataques? Aí tem o golpe do R1 e R2, que é tipo um finisher. Aí tu dá dano pra caralho. Aí tem o L1A, que é tipo um finisher com a Hidden Blade. Então, o combate é meio que de cooldown, assim. Não tem nada a ver. É outro jogo, cara. É outra parada. Tu até tem uma habilidade que tu segura o triângulo e ele dá mais dano com a Hidden Blade. Mas as missões, não tem nenhuma missão, por exemplo, no Odyssey. No Odyssey eu não lembro se tem. No Odyssey, pelo que eu joguei no Odyssey, teve até uma missãozinha que era um pouco mais stealth. Mas no Odyssey... tu não tem nenhuma missão, tipo assim, entre no meio da galera, tipo, no meio da massa, e ninguém vai te ver, mate o cara e saia sem ninguém perceber. Não tem nada disso, desse stealth social, digamos assim. Isso sumiu no Odyssey. Até tem stealth, mas não tem esse stealth social. Eu queria muito que nesse novo jogo eles olhassem pro que o Hitman fez e seguisse uma linha similar. Que foi o que o último jogo realmente bom da série, que ninguém gosta porque é a galerinha aí que joga por GIF no Twitter, é a galerinha aí que não joga o jogo de verdade, pega o jogo no lançamento e o jogo tá bugado no lançamento. Mas depois consertam, tem lá um bom jogo e ninguém jogou, e a galera fica aí, ruim. Igual, sabe o que, Lucas? Igual o Batman, o Batman... Eu achei que eu ia falar Cyberpunk, eu já tava ficando na defensiva aqui. Cyberpunk. Igual o Batman, que... O Origins é top. Que é bom jogo, só que saiu tudo bugado, aí a galerinha fica, jogo ruim. Agora, sabe de qual jogo que eu tô falando? Que foi o último jogo... verdadeiramente fiel e bom da franquia, Assassin's Creed Unity. Sabia. Jogaço, maneiríssimo. Aí fica todo mundo aí falando mal do jogo porque tava bugado, sendo que o jogo maneiro. Porra, o jogo primeira... Nunca teve tão boneco na tela. Boneco pra caralho, tu pode invadir pelo lado, pela frente, subornar o maluco. Porque o design do Unity ia nessa direção. Tava indo numa direção antes de Hitman, tá? Antes de Hitman, já tava indo nessa direção de porra, cara. Te dá várias opções. Tipo um mini sandbox. Cada missão ser um mini sandbox que te dá várias opções de stealth, de como ir pra frente. Porra, eu quero... Só que, tipo assim... ainda tinha aquele problema, o combate é uma merda, o combate sempre foi uma merda no Assassin's Creed. Então, tipo assim, se eles pegam o conceito, pô, olham pro que outros jogos fizeram aí, e expandem o conceito de Assassin's Creed sempre foi muito legal. Então, pô, tô animado pra ver alguma coisa desse jogo. Tomara que eles acertem a mão, cara. Tomara que eles acertem a mão. Tô feliz que eu ia até te perguntar isso, porque eu falei, né, com uma fã de Assassin's Creed e ela tava falando isso, que... é, o pessoal pede a volta à origem, uma melhora daquilo, só que quando eles tentaram, o pessoal esculhambou, virou piada, né, que, por causa dos bugs, e aí a Ubisoft se afastou daquilo. Desistiu. Pô. Desistiu. Aí agora fica todo mundo pedindo a mesma coisa. Eu não joguei esse, né, mas dizem que foi a última tentativa daquela linhagem, né. Pô, o Unity é maneiro, cara. O Unity é um jogo maneiro, assim, velho. Né? Tipo, eu não joguei, né, mas o Syndicate... Ah, o Syndicate já começa a virar palhaçada. Mas já é um pouco. Eu prefiro o Unity. Não, porra, eu não joguei nenhum dos dois, mas eu digo que o Syndicate ainda é dentro daquela fórmula, né. É mais e o Unity, cara, o Unity é um jogo... é um jogo ambicioso, tá? Ambicioso pra caralho. Revisita o Unity. É um jogo absurdamente bonito até hoje. Não, era pesadíssimo também. E, tipo, muita coisa acontecendo. Tem muito personagem na tela. Muito, isso era muito foda. Ele, mesmo com um PC foda, era muito pesado. Pô, cara, o Unity tava indo na direção certa, assim. É porque eu gosto desses de mundo aberto, são legais também. Mas eu acho que faz bem, né, pra franquia cadenciar, né? Você prefere zonas? Pô, cara, não... Estilo os originais? Eu não sei se é necessariamente isso. Eu acho que, pra mim, de repente eles podem até incorporar alguma coisa do que eles fizeram nesses jogos mais de mundo aberto, mas eu queria ver eles seguirem nessa direção stealth social, sacou? Tipo, de tu se esconder no meio da galera. Pô, tinha, inclusive, eu queria ver eles expandirem isso. Então, tipo assim, foi algo que sumiu no 2, se eu bem me lembro, já sumiu, né? No 1 tinha aquela parada de, tipo assim, tu começar a rezar. E tu entrava no meio dos padres lá, ficava rezando. Sentava no banco. Não, mas isso ainda tinha no 2. É. Tinha um botão só de rezar. Pô, tira o botão de rezar, bota um botão contextual pra ações que os personagens estão fazendo. Sabe, tipo... essa ideia, tipo, de tu se misturar no meio da galera, de tu matar o maluco e ninguém... Caralho, que isso? Quem foi, irmão? Qual foi? Porra, isso é maneiro pra cara, que isso é muito interessante. E as animações eram muito bem feitas, assim, você sair empurrando a galera de um pouco. Agora, fraquinho. Uma parada que nunca vingou em nenhum Assassin's Creed, na minha opinião, é o parkour, do tipo assim, é maneiro de controlar, mas nunca vingou no sentido de... a galera te começa a correr atrás de tu e ser uma parada tensa. É sempre um negocinho, sai correndo aí. E aí, sumiu. Tipo, nunca foi uma... Eu acho que umas raras missões até ia. É porque tu é muito forte também, né? Então, tipo assim, tu saía correndo, mas se os malucos te parassem, tu matava todo mundo. Foda-se. Tu não ficava com medo, tipo, caralho, você pego. Porque a parada, quem já assaltou, e não que eu tenha... tipo, já fez merda quando era criança, entendeu? Pô, tu é um medo é porque tu vai ser pego, entendeu? Enfim, continua. Mano, não dá, mano. O Ricardo é uma força da natureza. É sem condições. Ah, então Assassin's Creed Mirage vai ter a revelação completa no dia 10, sábado. Então a gente vai falar mais semana que vem, provavelmente, né? Porque a gente vai ter que... mas e a tua opinião? Eu queria saber o que tu achou. Sobre o quê? Sobre o Mirage ou sobre... sobre o Assassin's Creed, Então, eu tô bem curioso porque, inclusive, você tava falando sobre esse lance de multidões, esse tipo de coisa, né? Esse lance do stealth social. Nos leaks sugere que isso vai voltar, né? Inclusive vai ter multidões enormes. A gente pode ver até na imagem, tá? Tipo, o personagem tem uma multidão enorme. Tipo, ele tá pulando o personagem, né? E tem uma multidão enorme, assim, andando, que é uma coisa que parece... trazer de volta. Pô, eu É foda, eu gosto muito do Origins, eu tinha esse preconceito contra esses RPGs, né, e eu ainda tenho muitos problemas com o Valhalla. Eu tava brincando com os meninos antes da gente entrar, que eu não acredito que alguém já zerou esse jogo, eu acho que é tudo uma conspiração, eu acho que esse jogo é infinito, ninguém nunca zerou ele. Ah, mas o Origins eu zerei, pô, eu zerei o primeiro DLC agora também, né, que é o The Hidden Ones, e tô indo pro segundo. Pô, eu acho fantástico, acho que é um jogo do caralho. Queria mundo aberto, então. Não, queria... não, então, eu não... E aí que tá, não é que eu prefiro mundo aberto, eu não acho que é necessariamente pior ou melhor. Eu acho que mundo aberto, eu espero que tenha mundo aberto ainda, eu espero que tenha um Assassin's Creed com RPG, só que, obviamente, eles deem uma limada em muita coisa, eles deixem mais concisos os jogos do que algo como Valhalla, o Odyssey eu não joguei ainda. Ao mesmo tempo, eu acho legal também ter esses jogos que voltam mais pras raízes da franquia, porque eu acho que tinha muita coisa legal lá. Eu gosto muito do Assassin's Creed 2, eu acho o Assassin's Creed Brotherhood fantástico, não sei se vocês gostam, eu acho o Brotherhood muito legal. Vocês lembram que era aquele... que tu basicamente meio que treinavam a ordem de assassino mesmo, e aí tu podia mandar a galera em objetivo, eu achava muito legal. Então eu acho que tem muita coisa que dá pra explorar ali ainda, então dá pra tu ter meio que... É, vou pegar a Forza aqui como exemplo. Tem um Forza tradicional e tem um Forza mundo aberto. Sim, e sim. Aí tem os dois, sabe? Eu acho que funciona, tá ligado? É, não, concordo. Agora o Espantalho comentou ali, o problema desse Mirage é que o protagonista vai ser o Basim, ele aparece no Valhalla e é chato pra caralho, não sabia disso não, é, parece que vai ser já apareceu. É. Nem sei quem é esse Basim, não lembro não, e eu tenho 130 horas de Valhalla, tá? Ah, mas 130 tua é 50 do povo. Porra, é verdade. Aí é verdade. Tu não viu o cara. Eu lembro dele, mas bem brevemente também. Enfim, então eu tô curioso pra ver. Eu tô curioso pra ver o gameplay. Eu tô curioso pra ver o que a Ubisoft vai lançar aí nos próximos anos, né? Porque basicamente... Ah, esse cara, lembrei dele. Ah, eu não achei ele escroto, não. Ele é maneirinho. Mas eu tô bem curioso. Tô bem curioso pra ver o jogo. Parece que vai ser ano que vem e tô... Cara, eu tô no hype. Tô no hype, confesso que eu tô tá hypado com Assassin's Creed. Tô, amigo. Pô, cara, uma volta aí às origens, pô, tô animado, quero ver, pô. Significa que vai ser uma direção criativa diferente, pô. Tô curioso, no mínimo. No mínimo curioso, exatamente. Então tá aí, Assassin's Creed Mirage vai ser oficialmente revelado no dia 10. Mas não tava com o boato de que ia ter uma expansão que virou jogo e ia ter um bônus de DLC, virou esse? Não, então... Não, mas... não tinha um papo que ia virar uma plataforma Assassin's Creed? Não, então... Ó, o que acontece? Esse aqui, o Mirage, ia ser uma expansão pro Valhalla que virou um jogo standalone, que vai ser esse que é o Retorno às Raízes. E aí tem o Assassin's Creed... do Valhalla em Bagdá? É porque daí vai focar no Basim, né? O Basim é... Ah, por isso que é o Basim. Isso, exatamente. Então essa expansão virou standalone. E tem o Assassin's Creed Infinite, que é supostamente esse jogo como serviço, que vai ter vários biomas e vai continuar expandindo com biomas. Eu não sei se ele vai ser revelado agora. Esse vai ser mais pra frente, né? Parece supostamente bem ambicioso. Não tenho ideia de como vai funcionar esse lance de lançar mais biomas dentro de um jogo base... Mas tu acha que esse Infinity vai acontecer ainda? Não, ele ainda tá em desenvolvimento, ainda é o plano. Assim, vocês estão sentindo o cheirinho, mas essa ideia fede. Tenho muitas questões com essa ideia, se vai funcionar ou não, vamos ver, né? Conceitualmente, interessante, na prática acho difícil funcionar, vamos ver se funciona. Então tá aí. Eu não acho que a ideia é ruim, não, você fazer algo mais modular. O problema é funcionar, né? É isso. Porque, vamos... Quantas horas você jogou o Origins? Eu joguei 80 e poucas. Então, você imagina que ele tem, sei lá, o jogo sai menor e ele tem um arco de 30 horas. E aí sai uma nova que é um arco entre 30 e 50. E aí, entendeu? Em vez de ter um só do tamanho do Valhalla. Que daí explora várias regiões e épocas. E você pula igual... O Luir me convenceu agora, Porque o 2, ele saltava entre as cidades, ele não tinha... Você não ia de... Era Assis, eu acho, até Roma e tal. Você tinha só algumas partes. E aí você pode ter um design mais focado. Eu acho que esse lance modular é interessante. O que me preocupa é mais o lance... Tipo, na teoria, entendeu? Na teoria eu concordo. Eu gosto... Eu não tenho nada contra a ideia. O meu problema é que da teoria pra prática, sempre é difícil ali aceitar, né? É a Ubisoft, então, né? É difícil confiar. Ainda mais a Ubisoft, tipo, hoje que tá com problema de reter funcionário. Enfim, várias coisas, né? Não fala mal do Ubisoft, não, cara, que a gente não pode... Isso aí é... Porra, eu acho que o exemplo que a gente tem é o Destiny 2, né? Ah, mas o Destiny 2 hoje, ele é muito elogiado, né? Então, olha quanto tempo levou, quanto esforço, separação, né? O divórcio com a Activision, então... E aí a galera viu que, na verdade, a Band é que tinha um olho grande mesmo. E... Tá aí, né? A gente ria dessas paradas assim, pô, o jogo de plataforma, não necessariamente dele, né? Mas começou a ter vários da galera falando, plataforma de 10 anos, Halo em 10 anos, não sei o quê. Ele tá aí, né? E eles pretendem rolar muito mais. O quê? Tá aí, não, ele tem jogador pra caralho. É bizarro o Dash. O Dash tem uma... é gigante. Não, tô falando do Halo. Ah, não, o Halo... Ah, tá, o Halo. Esse aí a gente vai falar depois, esse aí tá complicado. Tá, mas o Dash demorou muito, mas agora eles realmente estão consistentes com várias expansões, né? Tipo, demorou pra se encontrar o Destiny, mas agora que se encontrou, a galera tá falando super bem, né? Ah, tá aí, né? O Destiny, vai citar... A gente tá falando de Halo, mas o Destiny teve anos aí pra se encontrar como um jogo como serviço. Teve o Destiny 1, que aí lançaram o 2 antes de um se encontrar, e o 2 demorou um tempão, ele levou anos, e agora o Destiny 2 tá realmente bom, né? Vamos ver. Mas Assassin's Creed Mirage, talvez a gente veja algo do Infinite na Ubi Forge, tomara que role, tô curioso pra ver. Em seguida, teve a Devolver Digital e a Free Lives anunciaram Stick It to the Stickman, que é um brawler barra shooter roguelike com física focada nesses combates de física, né, que o personagem sai voando e tal. Eu gosto muito do modelo da Free Lives. Eles estão fazendo 3 jogos hoje. Eles estão fazendo Tyranny, que parece muito legal, que é um city builder reverso. Esse parece muito maneiro, Eles estão fazendo Angerfoot, que eu joguei a demo e achei fantástica, que é aquele FPS meio maluco, e agora eles também estão fazendo esse Stick It to the Stickman, que vai sair ano que vem, em 2023, em acesso antecipado. E me lembra... Pô, como é que é o nome desse... Tinha esse negócio no Newgrounds, um monte de coisa, era o... Xiao Xiao, vocês lembram? Lembro, Xiao Xiao, mas, pô... Chatão esse aí, né? Porra, eu achei mó legal o trailer, eu tô curioso pra ver. Ah, por quê? Ah, porque parece divertido, amigo. Tu é contra a diversão? Ah, achei chato. Então jogo piadinha, igual aquele do bode lá, babaquice. Ah, o do bode vai sair. O do bode não saiu terceiro, a piada não morrendo, não sei como. Jogo piadinha, pô. Perdendo o tempo de todo mundo. Pô. Caralho, o Ricardo é contra a diversão. Chato. Eu não duvido de nada, porque tem bolhas que a gente não conhece, por exemplo. Ah, mas o jogo parece legal, pô. O Ricardo tá de sacanagem. Não, tô falando desse, mas... Porra, o que não tem de legal, amigo? Eu sinto uma coisa que tu falou assim, olha que legal. Porra, o combate, o visual tá legal, o combate parece divertido. Parece divertido, mano. O que parece legal? Parece um jogo divertido. Quer que eu faça uma análise de um trailer de 1 minuto e meio? Fala uma coisa. Ó. Parece divertido, eu tô falando aqui, porra. Caraca, mas vocês veem que o cara não consegue citar uma coisa. Por que ele não consegue? O Granger tá igual o Jeff Keighley, quando aquele maluco do Community ficou pressionando ele. Não, mas é que, tipo assim, cita uma coisa. Ué, o combate parece divertido, bobo divertido. Tá. Tu não tá... Ele quer um exemplo, ele tá te pressionando. Mas eu tô dando um exemplo, eu vou falar o quê? O soco do personagem com a colisão dele, mano. O cara pega a caneca de café e explode na cabeça do maluco, tá aí. Porra, caralho, parece, exatamente, parece divertido. Nossa, que legal. Aliás, isso me lembrou uma parada, eu recomendo muito pra galera. O filme talvez o pessoal não goste, né? Aquele O Procurado, o Wanted, da bala que faz curva. Esse filme é maneiro, pô. Eu gosto. Mas o que tem esse filme? No começo, o protagonista arrebenta um teclado e ele fode a cara do maluco, voa dentes, caralho, e é o Chris Pratt. Ah, é? Então, se você odeia esse cara, é maravilhosa essa cena. Mas como é que a gente chegou no Chris Pratt, cara? Porque... porque os caras ficam arremessando as paradas aí nesse jogo. Aí eu lembrei dele. Entendi. Entendeu? Entendi. E, porra, é bom ver o Chris Pratt levando um tecladada na cara. Entendi, entendi. Tá bom. E fica a recomendação do filme. Eu só queria saber o que tem de bom nesse jogo. A gente chegou no Chris Pratt. Lá veio o Lucas com esse cachorro escroto aí, porra. Caralho. Mano, o Ricardo é contra cachorro, contra diversão. Caraca, mano. Muito obrigado pela sua existência. Tá, então tá aí. Stick to the Stickman em 2023. A gente também teve a notícia que a NetEase tá comprando a Quantic Dream. E aí eu quero saber o que vocês acham de gastar dinheiro à toa, né? De jogar dinheiro no lixo. Toda semana tem uma compra. A gente passou semanas falando de compras interessantes. Aí vem assim, alguém comprou comida podre na feira, né? É o que restou lá no fundo. É uma compra, né? Certamente, assim, eles olharam o que eles tinham no banco e falaram, cara, como é que a gente pode desperdiçar dinheiro? Vamos comprar coisa. É uma transação, é uma compra. Porra, tu paga o Henrique por mês e tu tá falando que... Porra, o Henrique é muito mais valioso que a Quantic Dream, amigo. Sacanagem. O pior é que o Henrique não vê, ele não vai saber disso. Tadinho do meu amigo, é brincadeira, tá, amigo? Se você estiver editando, pô, me perdoa. Mas não, então o Ricardo tava jogando as Dusk Falls, que é um Quantic Dream-like. Quantic Dream não inventou jogo narrativo, né, gente? Pelo amor de Deus, vamos primeiro por aí. Mas... Cara, mas olha só... isso deu uma confusão do gamer com o Henrique, porque o gamer disse que o gamer curte revolucionou a indústria. Tá maluco. Não, ele disse que o... Como é que é o nome? O Heavy Rain. Disse que revolucionou a indústria. Eu acho que tem seus acertos, os joguinhos da Quantic Dream. É um estúdio extremamente problemático, mas até aí, meu irmão, se a gente for... Não, eu concordo. Acho que a gente tem que cobrir, a gente tem que falar dessas coisas, mas se a gente for olhar só pra isso, meu irmão... Nenhum estúdio dá pra falar aqui. Não tem nenhum, A gente não pode falar de videogame, basicamente. Não, eu acho que é engraçado que tem seus méritos, assim. O As Dusk Falls, por exemplo... Deixa eu só... O As Dusk Falls, a diretora era lead designer da Quantic Dream, né? A Caroline Marshall. Aí ela foi lead designer do Heavy Rain e do Beyond Two Souls. Aí imagino que, assim... Sendo uma mulher na Quantic Dream, uma hora ela falou, chega, né? Vou meter o pé daqui e vou fazer um estúdio. Mas eu admito que o maior trunfo aí da Quantic Dream é que a galera coloca dinheiro, né? Nos projetos deles. Eles fazem esses negócios grandão. Aí, tipo, é grandão. Porra, é bem feito, vai. Tipo assim, as cutscenes são bem feitas, o 3D é bem feito. Mas aí aquela história é bonita, né? Aquela história que vem, ó... Eita! Bota o David Cage escrevendo, né? Caralho, é mais fácil eu dando cabeçada no teclado. Mas, tipo assim, eu acho que tem construção, eu sempre comento isso. Eu acho que a Quantic Dream, ela sabe construir cenas interessantes. Pra onde isso vai levar, onde isso vai chegar, nunca chega em um lugar bom. Mas tem obviamente, com seus altos e baixos, tem cenas muito ruins, mas tem construções de cenas interessantes. Pô, por exemplo, o primeiro jogo deles lá. A premissa é super interessante, cara. O Indigo Prophecy, né? O Indigo Prophecy. Tá no banheiro, começa, o maluco foi morto, tu tem que esconder o corpo, tu fica, pô, é maneiro. Ricardo. Era o Fahrenheit. O Fahrenheit tá tudo bem, tá tudo rolando, e de repente começa o jogo. Mano, ele vai pra uma direção que é impossível. Não, vira Matrix. É impossível, cara. Do nada tu tá no... Tu tá lá com a Eve Adão. Caralho, mano, é muito bizarro aquele jogo. Caralho, isso sem condição. Porra. E o Heavy Rain... Pô, o pessoal tá perguntando, o Heavy Rain é ruim? Cara, eu não gosto. Eu não gosto. É tipo assim como o Indigo Prophecy, que também tem coisas legais, no final, quando tu termina, tipo, o saldo é negativo. Na minha opinião, né? Na minha opinião. Agora, o Beyond eu não quis nem jogar, porque dizem que é o pior da Quantic Dream, dizem, né? Não joguei. E o do robozinho lá, pô, cara, é o David Cage traçando comentários sociais sobre negritude, etc. Prefiro não. E entrevista já foi uma graça quando ele foi falar desse jogo. Prefiro não. Então, esse é meu histórico com a Quantic Dream. Tá aí, então. Mas, assim... ele de fato tem sucesso, né? Com os jogos dele. Você tá dizendo então que ele é o M. Night Shyamalan dos jogos. Por aí, né? Tem, pô. Lembra do A Vila? O hype? Pô, caralho, mano, esse filme é sacanagem. Puta que pariu. Não, por exemplo, se tu me perguntar, me fala uma coisa legal num jogo da Quantic Dream, eu consigo. O Lucas não conseguiu lá no... Caralho, mano, que chato. Muito chato, velho, caralho. É, tá aí, Quantic NetEase adquire Quantic Dream. Cara, e depois a gente teve uma notícia que eu achei peculiar, que a Sony e a Tencent adquiriram coletivamente 30% da From Software. Então a Sony comprou... a Tencent comprou 16,25% das ações da From Software e a Sony Interactive Entertainment comprou 14,09% das ações da From Software, e a Kadokawa ainda é a dona majoritária da From Software, né? Isso só reforça... quão valiosa a From Software hoje em dia, né? Desse tipo das empresas quererem ações. Como não podem comprar a From Software como um todo, então... Aí o que adianta ter mais ação da From Software, tu sabe? O que adianta? Ah, comprei mais um pouco. E aí? O que isso muda? Cara, então, nada. Isso é melhor pra From Software em si do que necessariamente pra Sony e pra Tencent, né? Porque ela tem mais recursos... Porque ela tem mais recursos pra expandir e... Não, eles vão receber a parte deles, velho. É que eles querem ir comprando aos pouquinhos até comprar tudo? Cara, eu não acho que necessariamente é isso. A Sony tem investimento em várias empresas, né? Tem na Devolver, agora na From Software. Na Devolver? Eles têm ações na Devolver. Eu acho que eles têm ações até na Square Enix, então tipo, não é uma coisa que eles não... Não é como se eles não fizessem isso, né? Só pra esclarecer aqui pro público, eu não quis xingar o Shyamalan de David Cage, tá? Eu não vou ofender o cara assim. Foi uma comparação... para fins cômicos, ele não... O Shyamalan tem acertos. Através da implementação desses fundos, né, a From Software vai mirar em proativamente investir no desenvolvimento de mais IPs mais poderosas, usa um termo aqui mais poderoso, mas mais influentes, para fortalecer as capacidades de desenvolvimento da From Software. E também vai procurar estabelecer um framework que vai permitir a expansão do escopo das suas próprias capacidades de publicação de jogos no mercado global. Além disso, deixa eu ver aqui... E aí também a parte, por exemplo, a parte da Tencent, eles também citam com a Sixjoy, né, que é o grupo da Tencent que investiu na From Software, vai fortalecer as capacidades de desenvolvimento e distribuição de jogos mobile e outras redes tecnológicas no mercado global, incluindo a China. Entendi. A From Software tá mais rica, é isso? Basicamente. E vai tá dando a entender aí que eles vão publicar jogo. Porque eles ficam tendo que fazer parceria. Eles publicam no Japão, mas a capacidade deles é limitada, aí tem que fazer parceria fora, né? Uhum. Mas no... Eu acho, cara... Você lembra que, né? A gente falou da compra original de 13 milhões de dólares. Porra, tá de sacanagem. Pagou uma pechincha pela From Software. Os cabeças tinham que sair, montar o próprio estúdio e fazer uma fortuna. Em vez de ficar nisso aí. Ser funcionário do funcionário que divide não sei o quê. Porra. Uhum. Porra, sentar, eles fazem um jogo tipo Elden Ring, o que vai ficar com eles, tá ligado? Olha quanta gente você tem que dividir o dinheiro que foi aquilo ali. Tá bom já, Luir, passa pro próximo aí, pô. Caralho, tá de novo, eu tava viajando aqui. O cara falando merda aí, nada a ver. Ô Ricardo, tu é gratuito às vezes, né, amigo? Caralho. Em seguida a gente teve... Fala uma coisa legal aí do investimento. Toma no cu. Em seguida a gente teve a data de lançamento do Lost Eidolons, que vai sair no dia 13 de outubro para PC e em 2023 para Xbox Series. E eu achei curioso, basicamente ele é um jogo que tem uma inspiração em Fire Emblem. E eu achei que parece muito legal, tipo... Obviamente tem suas limitações, né, sendo de um time independente, mas eu achei que parece polido, achei as modelagens legais, achei que o combate parece legal. Achou o jogo bonito, fala, amigo, pô. Amigo, eu sei que tu tenta, tá? Amigo, eu sei que tu tenta, mas nunca vai colar. Nunca vai, cara. Não adianta, Ricardo, nunca vai colar. Olha o gráfico do jogo, é só porque o jogo é bonitinho ele tá, não, porque Ricardo, nunca vai colar, amigo, não adianta, não adianta, não vai colar. Tá maneiro o joguinho, tá maneiro mesmo. Ah, tá maneiro, né? É que tu, parando pra pensar, eu acho que não tem muitas empresas que tentam pegar esse modelo meio de Fire Emblem, sabe? De tipo, ter esses personagens... Ah, vai ser tipo Fire Emblem? É, inspirado em Fire Emblem, que tem a parte narrativa, né? Tu tem esses personagens, tu comanda, tu dá crédito demais pro Fire Emblem nessa comparação, eu acho. Não, eu não tô dizendo que o que Fire... Mas, tipo, não, hoje... O Fire Emblem é gigante, todo mundo gosta. Não, mas esse estilo já existia... Não, tudo bem, mas hoje em dia eu não vejo muitos jogos. Né? Fire Emblem, mas o Fire Emblem você pode fazer carinho no marido e na esposa lá. Não vai ter isso, não? Dá pra transar no Fire Emblem? Não, você fazia carinho, aí eles deletaram na versão ocidental. Ai, meu Deus, cara. Os caras vão odiar. Mas o meu ponto é que, assim, Fire Emblem é a comparação mais fácil de se fazer sem ser um jogo old school que ninguém lembra de PC, né, Luir? Todo mundo entende o que eu falo quando é Fire Emblem aqui. É verdade. Então, ele vai sair agora dia 13 pra PC. Eu tô bem curioso, cara. Pô, vou jogar isso aí, hein, cara. Tá maneiro, olha lá. As armaduras tão bonitas, né? Tá parecendo o Game of Thrones, nível de... Quer fazer análise, Ricardo, dele? Pô, achei bonitão. As armaduras tão bonitas. O foda é que as animações faciais. Vai chegar... amigo, mas daí é a limitação. É limitado, né? Pô, assim, considerando o tamanho da equipe, eu achei até a parte de animação facial bem feita, sabe? Pô, mais tá bonito que Fire Emblem, né? Mais bonito que Fire Emblem, né? É verdade. Ah, mais bonito, olha aí. Amigo, cara, assim, eu não me importo. Mas o Fire Emblem... agora pode falar mal de Nintendo. Porra, sempre pode falar mal de Nintendo, de qualquer empresa. É que Fire Emblem é muito feio, eu queria dizer isso aqui publicamente, porra, é pior que Pokémon. Eu nem acho tão feio, pior que Pokémon, aquela porra, mano. É muito feio. Isso, eita, vai, desce! Pô, vou terceirizar o xingamento Nintendo pro grande. Como assim, as modelagens são legais até. Mas no campo de batalha, puta que pariu, é muito feio aquele jogo, mano. Falam que é maneirão esse jogo, cara. Parece bom mesmo, parece bom. Eu não jogo muito porque é hentai, né? Aí é animezinho. Não é hentai. Não. Tem coisa pervertida, mas não é. A galera só quer saber de romance, fanart, amor. Só o que eu vejo no Twitter é os personagens transando entre si, o desenho da galera. É só chipar. Porque tem, pelo que eu entendi, tem umas cores. Aí tem o time vermelho, o time amarelo, o time verde, aí eu vejo um monte de desenho do vermelho beijando verde, a galera... Aí tem a garotinha que, na verdade, é um dragão de 1000 anos, né? Aí não tem caô. Teve essa polêmica, porque ela parou no Smash. Caraca. Então, de repente, o jogo não é hentai, mas a comunidade é. Mas daí é a comunidade de todo videogame, né? A comunidade de tudo. Então, qual é aquela lei da internet lá, aquela regra lá? Regra 34. É, porra, tudo tem coisa pervertida aí na internet. Igual falaram uma vez, teve um post, acho que foi no Reddit, que falaram assim, cara, regra 34 você nunca pode duvidar que tem algo, né? Pode ter gente que faz arte de dragão metendo num carro. Aí fizeram um subreddit. Acabou. Meu ponto é, Lost Animals parece top, dia 13 de outubro aí, pra PC em 2023 no Series S e Series X. Em seguida a gente teve a notícia que Bomb Rush Cyberpunk foi adiado pra 2023, que é o jogo basicamente inspirado em Jet Set Radio. Mas eu tenho uma pergunta. Caralho, se tu falar de hentai de novo, a gente vai acabar o podcast. Não, cara, que isso? Fala aí, amigo. Eu quero saber, serve pro Luir também, eu quero saber por que tem 300 jogos com essa estética de bonequinho andando de patins, assim, tem um monte, cara. Tem? Pô, tem muito, cara, todo dia tem um jogo novo com essa estética, assim. Fala três. Pô, não lembro de cabeça, assim. Caralho, mas não tem, mano, fala três. Fala uma coisa legal, mano. Não lembro, que é tanto que eu não lembro, ué. Porra, não, então se tu não lembra é mentira, né? Que isso, toda hora sai um jogo com essa estética aí, cara. Me diz um além desse, Pô, tem um monte. De suco além disso. Eu tô pedindo. Não lembro. Caralho, mano. Eu sei qual que ele tá falando, mas ele não vai lembrar o nome. Roller Drum não é essa estética. Usa patins, mas a estética não tem nada a ver. Vou botar no Google aqui, ó. Ele não vai lembrar o nome. Tem um monte, cara. Todo dia saiu um novo. Caralho, de zoom. Esse visual aí. De zoom. Pô, é tanto que eu não lembro. É tanto que eu não lembro. Porra. Caraca, pô, tu cobre videogame e tu não sabe? Ué, não, tu trouxe o questionamento, é tua responsabilidade trazer as... Caraca, porque tem tanto que esse visual aí já tá genérico. É, tá bom. É genérico, meu Deus. Bomb Rush Cyberpunk é adiado pra 2023 e o Ricardo só falando merda, como, cara, é muito bom, me fala. Muito bom, o Ricardo travou, mano, deu tela azul no cara. Porra, é isso que eu vou começar a falar quando ele começar aqui. Ah, porra, isso aí parece... Vou falar, fala três, amigo. Fala em três. Ele, mano, morreu, acabou. Em seguida... Pra galera não ficar na dúvida eterna, é o Hover que tem no Steam. Que foi o... Aí, já saiu. Porra, mas isso aí saiu faz 10 mil anos. Tem um monte. Parabéns, Ricardo. Ué... Não, parabéns, Ricardo, que não, parabéns, né? Parabéns, 5 anos o jogo. Parabéns, Luir, né? Mas não se ainda é, e é primeira pessoa, o gráfico não é igual. Enfim, não. É inspirado. Tem vários outros aí. Adiaram Bomb Rush... Tem, tô vendo, hein? Tô vendo que tem vários outros. Tem vários outros. Bomb Rush Cyberpunk, então, aí pra 2023, vamos ver. A gente tava falando mais cedo da Free Lives, que tá fazendo um joguinho lá que o Ricardo ficou xingando. Eles também anunciaram que o Terra New, que é aquele City Builder Reverso, sai agora no início de 2023 pra PC e pro Netflix, olha só. Porra, não era esse ano? Então, foi adiado também, né? Esse aqui eu joguei a demo, cara. É muito legal as mecânicas de tu recuperar as terras devastadas ali, né? É muito chill e é muito, tipo, diferente de City Builder normalmente, né? Além... E deve ser joguinho agradável, tá ligado? É jogo de vegano, chato pra caramba. Jogo de vegano. Caralho, o cara é muito chato. O cara é muito chato, mano. Não, o pior é que o CG fala essa porra. Ele fez uma live daquele Doff Romantic. Não, foi... Foi o outro, que tu fez a cidade vertical, ficou uma porcaria. Pô, ficou maneiro, pô. Aquilo ali, se existisse, ia desmontar, ia morrer todo mundo. Ah, tem a Lapa, eu baseei na Lapa, o meu arquitetura. É, sim, a Lapa da tua cabeça, né? A Lapa do... Caralho. Mas aí, Terra New pra início de 2023. É da Devolver esse, não é? É, publicado pela Devolver também. Esse jogo, a demo é fantástica, eu acho que ela tá disponível, deixa eu ver aqui, eu acho que ela tá disponível no Steam até hoje, a demo do Terra New, deixa eu ver aqui, Terra New, será que tem? Não sei se tem, ah, ainda tá disponível, eu recomendo muito pra quem tem curiosidade. Aí você fala que vai ter vários biomas, cada bioma tem desafios específicos. Mas tu sabe que outro dia eu saí com a Raquel, né? Uhum. Aí... Eu tô até mais contido, assim, quando eu venho gravar, porque a Raquel falou assim, toda vez que a Raquel me apresenta pra alguém, seja um amigo, uma amiga, ela fala assim, esse aqui é o Ricardo, não sei se você conhece ele do Nautilus, mas ao vivo ele é muito legal. Cara! Mas o que que é isso, Raquel? Ela, não, porque tu no Twitter é muito chato. Aí eu... E, pô, mas de repente ela me conhece dos podcasts, não, mais chata ainda. Aí, porra, mas o que é que eu faço de chato? Então, porra, eu tô... Como eu tô diria aquele cara que foi banido, quem foi que chamou esse maluco aí? Que isso, cara. Porra. Garoto escrota pra caralho. Porra. Continua aí o programa. Tá vendo, Bruno Tessário e Raquel? Tá tendo xingamento aqui ao vivo. Porra. Ela tá te ajudando. Ah, né? Ela falou, ele é legal, pô. Entendi. Tá dando... Ele é legal. Ele é legal. Pô. Entre aspas. Abre aspas, depende. Eu tô ansioso pra próxima notícia. Vamos pô, aí, velho. Vamos lá, próxima notícia. É boa. Project... Fala uma coisa legal, CG. CD Projekt Red anunciou que amanhã ela vai mostrar o que... Caralho, deixa eu terminar. Olha aí, pô, vem aí pra animado, Cyberpunk... Cala a boca! caralho! Caraca, aí... a torcida! Fala aí, termina a notícia pra mim, amigo. Oh, vai ter Night City Wire novo essa semana, irmão. Com as novidades de Cyberpunk, finalmente a gente vai poder ver o que vem aí. A CD Projekt vai trazer uma enxurrada de novidade, vai consertar o jogo, entendeu? Vai mostrar aí pra gente o Cyberpunk, o sonho que a gente teve, que a gente continua alimentando nossos corações, ela finalmente vai trazer a vida, esse sonho. Quando que é? Amanhã, não é? Dia 6? Amanhã. Trailer de lançamento do Cyberpunk. Vou ver ao vivo, tá? Vou ver ao vivo. Cola aí, chat. Pô... Também vai ter coisa do anime, né? Que vai sair esse anime agora de Cyberpunk. Tá maneiro, tá? O trailer eu achei legal. Todo mundo falando bem, tá parecendo irado. É o Studio Trigger, que fez o da bruxinha lá. Como que é o anime da bruxinha deles? É o Little Witch Academy, eu acho que é. O que mais eles fizeram? É isso o nome? Witch Academy? Little Witch Academy, é. Maneiro. É, eles fizeram também Tengen Toppa Gurren Lagann, Kill la Kill... Ah, Kill la Kill é deles? Kill la Kill é deles. Tem um que é um esqueleto policial lá, bem maluco. Eu não lembro o nome. É BNA. Que porra é BNA? BNA é o do esqueleto? O pessoal gosta, né? Eu só vi esse da bruxinha. O da bruxinha eu já vi. É maneiro da bruxinha. Irado. Não, eu ia comentar que aí eles vão mostrar sei lá, vão comentar do anime. Mas tu viu que já vazou spoiler do anime, né, Lucas? Vazou? Descobriram, não vou dar o spoiler aqui, né? Mas descobriram uma parada dentro do jogo. Tipo, umas paradas lá, não vou contar. Que vaza a história do anime. A galera já sabe tudo que vai acontecer. Caralho. Porque tá dentro do jogo. Mas jogo bom é isso, né? Jogo bom é isso. Tipo, tu vê, foreshadowing, né? Já tem dentro do jogo a história, parada bem conectada. O Ricardo aprendeu a palavra foreshadowing hoje e vai usar nos próximos 5 podcasts essa porra. Foreshadowing, foreshadowing. Mas a missão do que tem lá inicial, retrospectiva e tal do Silverhand, isso já era da aventura original que vinha com o Cyberpunk, era justamente aquele ataque à torre e tal. Sim. Então, assim, quem conhecia já sabia o que acontece. Tem também aquela lá do maluco, o policialzinho, não tem? A dos porcos lá, a quest dos porcos? Do assassino? Do assassino, né? Não é, tem uma história que aquilo ali é uma história do livro? Eu acho que é. Tem um negócio assim. É, tem... O que vão trazer, Luiz? Tu não sabe, não tá sabendo de nada, não? É, a galera achou áreas, né, tem tempão, né, achou área que não foi completa, né, out of bounds, assim, viram umas pistas, não sei se você lembra daquele maluco que tu encontra poucas vezes e tal, e que ele diz que vai arrumar as paradas pra tu lá no fim, e aí tem o lance do anel. Era um anel dele azul ou era o olho azul? Não me lembro. Já não sei do que tu tá falando, não. E aí tinha ele no trailer, ele tem a parada, aí vai ter, né, tinha o boato de ter o... Porque termina... Bom, aí é spoiler do final. É. Mas pô, é... Eu espero que eles lancem pelo menos um trailer aí do que vai vir de DLC, né? Pô, pelo menos. Eles vão lançar umas paradas de novo de graça, eu acho, pra ganhar moral com o público. Igual teve agora carro, algumas roupas. Deve ter mais coisa, só que mais significativo, né? Pô, mas se não tiver um trailer de expansão, vai ser zoado. Não, eu acho que assim, pra galera tá hypando assim, falando, o que vem... O futuro do Cyberpunk, eles comentaram ali, né? O que vem no futuro do Cyberpunk. Eu imagino que no mínimo um teaser do DLC, alguma coisa tem que ter, né? É, eles não podem não falar. Depois você fala que é o futuro, se eu não falar dessa porra, eles vão cagar no evento. É, eu acho que vai ser incrível, eu acho que vai ser inesquecível. É, amanhã, estejam aí, eu vou assistir, hein? Vamos assistir também, Luir? Pô. Bora, que horas é isso aí? Não sei não, que horas é o Lucas? Não sei não também, eu só sei a data, eu não vi a hora. Caraca. É, o grande é boicota. Mas é amanhã, Hora eu não sei, vai procura no Google. A expansão vai ser pica, o jogo versão 2.0 vai estar redondinho. Vai, tô animado. Eu tô querendo ver também, queria que eles revelassem logo a data do patch Next Gen de The Witcher, que eu queria muito jogar The Witcher no Series X, cara. Eu também queria jogar meu Series X. Tu acha que vai ter nisso aí? Por que tá demorando? Eu queria entender. Cara, eu acho que eles vão trazer... Vai ter texturas melhores, vão refazer isso aí. Se pá, tinha um papo de que eles contrataram o modder, né? Que refez as texturas do jogo. Se pá, eles usam já do mod. Se pá, não sei. Acho que vai ser isso aí, cara. Vão ser texturas melhores, melhor iluminação. E eles prometeram... Eu acho que pro console eles devem trazer o... Como é que é o nome da física de cabelo lá? Que tem no... Que tem no PC. Não lembro. Mas tem a Physics da NVIDIA lá? É Hairworks. Não, era da AMD. Eu acho que eles vão trazer o Hairworks pros consoles, né? Não, esse é o da NVIDIA. E vão fazer o jogo rodar direitinho, né? Pro Series X, porque não tem um patch, né, que gente? Então se pá, eu tô esperando, se pá, um 4K 60 FPS aí... Acho bem possível. E tem também a promessa de que vai vir conteúdo da Netflix, né? Mas eles não especificaram qual. Falaram Ray Tracing. Porra, ficaria do caralho. Ficaria irado. Aí explicaria também demorar. Pois é. Tu não quer o Henry Cavill, não? Não faço questão, não. Mas eu acho que é possível que venha. Pô, caraca. Acho que é possível botar a cara dele? Eu acho que é possível que esse seja um dos DLCs, assim, do que eles prometeram. Mas, pô, morrendo de saudade da Ienzinha. Pô, queria... Traz aí pra gente, pô. Isso aí, acabou. Isso aí. Cyberpunk, amanhã o Ricardo vai estar ao vivo acompanhando. Em seguida teve um novo trailer que eu achei muito legal de River City Girls 2, que é o trailer dos vilões, aparentemente. Aí também mostrou o modo cooperativo de 4 pessoas. O jogo vai supostamente sair ainda esse ano para todas as plataformas. Eu sei que o Ricardo gosta mais de Beat'em Up. O que você acha de River City Girls, amigo? Amigo, eu nunca zerei um... mas o que eu tava jogando eu tava gostando muito, só que aí no meio do que eu tava jogando, fui dar play no Series X, aí apareceu a janelinha assim, você não tem esse jogo. Eu falei, ué, que eu tava jogando no Game Pass. Saiu no Game Pass enquanto eu tava jogando. River City Girls tava no Game Pass? Não tá confundindo? Tava, pô. Um tava. Esteve, né? Esteve. Mas eu gostei muito desse trailer também, cara. E tem, eu acho que ele... Porra, eu vou tentar aportuguesar um termo, eu não sei se vai funcionar. Que é double down, tipo, ele dobra naquilo que funcionava no primeiro. Faz sentido isso aí? Faz, né? Investe mais, sei lá, ele investe ainda mais, né? Double down é uma dobra é estranho, né? A música, né? A musiquinha do trailer é tão maneira, cara. Que logo no início do... Amplifica, o Willis usou, amplifica. Pô. Logo no início do trailer do jogo do 1 tem essa musiquinha, as músicas são muito legais, é um jogo muito carismático, é simples, mas é muito carismático. Esse daí tá me passando a vibe de maior e melhor, assim, tá bem legal, quero jogar, cara. E o trailer tá realmente muito legal, a música do trailer é muito foda, cara. Muito foda, Eu quero jogar no co-op com a Fátima, parece muito divertido, mano. Talvez... Tem que ter co-op online, é lamentável. Reforçam, se queira dizer, as coisas. É tipo... eu acho que investe, assim, ele investe naquilo que deu certo, sacou? Tipo, ele amplifica. Eu gostei de amplifica o que deu certo, funciona. Pronto. Todo mundo... Então tá aí. E aí, em seguida, é uma merda, né? Vamos lá. A gente teve novos detalhes do update de novembro e da terceira temporada de Halo Infinite. Em novembro, do dia 8 de novembro até o dia 7 de março, que é o update, Winter Update, que eles estão chamando, não da segunda temporada, vai ter... Um Battle Pass gratuito de 30 níveis, vão ter 2 novos mapas, um Big Team Battle e um Arena. Vai ter o beta do Match XP, no caso eles falaram que tá meio pronto, mas eles querem testar os números, né? Match XP é basicamente o que não teve no lançamento, a gente só ganhava XP através de desafios, né? As challenges. E aí o Match XP é basicamente pra tu ganhar experiência de acordo com a tua performance em cada partida. O que é absurdo não ter lançamento, né? Vai ter o beta do Forge também, vai sair no dia 8 de novembro, vai ter o co-op e o Mission Replay. Vão ter 2 eventos, dezembro e janeiro, vai ter um novo modo chamado Covert One Flag. Isso vai sair tudo em 8 de novembro, e aí vai ser basicamente essa temporada... Isso tudo! Essa semi-temporada antes da terceira temporada. Aí no dia 7 de março... e até o dia 27 de junho vai ser a terceira temporada mesmo, que é chamada Echoes Within, que vai ter um Battle Pass tradicional de 100 níveis, vão ter mais 2 mapas, que é um Big Team Battle e um Arena também. Vai ter o que eles chamam da Seasonality, ou seja, finalmente vão ser temporadas de 3 meses, né? Que a gente teve a primeira temporada de 6 meses e agora a segunda basicamente de 9 meses, quase, um ano quase na verdade. Vai ter uma nova arma, que é a M392 Bandit, que é uma arma a longa distância. Um novo equipamento chamado Shroud Screen, que é um negócio que tipo tapa a visão dos inimigos, né? Uma tela ao redor que visualmente é bem legal, até a DRT numa parada no Twitter. Vai ter o Custom Game Browser, que é essencial, né, para coisas como o Forge funcionar bem, que é para tipo, todo mundo poder procurar os jogos mais populares e etc. Vai ter In-Game Reporting, caralho, absurdo não ter isso ainda. Vai ter os novos modos VIP Escalation, evento de Fracture, né, que é um Battle Pass separado, evento narrativo, mais updates pro modo Forge, e em ambos também vão ter updates de qualidade de vida. Cara... eu acho que é muito complicado o que aconteceu em Halo Infinite, para além das mudanças de liderança, né, que teve tudo que, obviamente, saiu um monte de gente do lançamento original. Eu acho que a guerra na Ucrânia prejudicou muito o desenvolvimento, porque, para quem não sabe, 2 dos maiores estúdios de suporte de Halo Infinite era a Sperasoft e a Saber Interactive, que as maiores filiais são na Rússia, né, então eles pararam de trabalhar com esses estúdios depois da guerra, e isso, pelo que o Jeff Grubb fala, ferrou muito com a pipeline do jogo. Tem a Saber Espanha, só que eles já estavam... Eles estão ocupados aí com jogos, né? Jogos maiores do estúdio. Não só isso, né? A própria... A maior filial, o maior braço de suporte da Saber era a Saber da Rússia, né? Então muitos estúdios perderam isso aí junto com a guerra, né? Então... Eu acho triste. Eu ainda vou jogar, porque eu gosto muito de Halo Infinite, né? Eu acho que é engraçado que eles chamam esse update de Winter Update de... Não chamam de temporada, sendo que ele tem coisas mais significativas do que a segunda temporada teve, como o co-op, o Forge, etc. Eu acho que bizarro eles não chamarem... Tipo, se tu compara o lançamento da segunda temporada com o lançamento desse Winter Update, o Winter Update, na minha visão, é muito mais significativo, porque ele vai ter o beta do Forge, ele vai ter o co-op e o replay... E vai ter também coisas como modo novo, 2 mapas, etc, né? E até o que eu acho muito mais significativo, que é o beta do Match XP. Agora, claramente, esse jogo não saiu preparado pra ser uma coisa que eles chamam de live service, né? De um serviço, de um jogo como serviço. Porque o ritmo de updates, o ritmo de conteúdo sendo adicionado é lamentável. É muito lamentável, assim. É muito aquém do esperado. Acho que decepcionante é a única palavra que a gente pode falar pro estado. Pô, e esse rolê aí que foi cancelado o... o split screen. Foi cancelado o split screen também. Então, vacilo, tudo. Né? Vacilo. É foda porque, tipo assim... Eu acho que eles nem deviam ter prometido, porque esse jogo é cross-gen, mundo aberto, e vai ser no Xbox One, né? Tudo isso ainda tá no Xbox One. E eu não vejo o Xbox One tancando o split screen desse jogo. Não consigo. Mas aí foda-se, pô. Eles podiam falar no X1 não tem e acabou. Ué. Pode ser. Certo, eles querem paridade ainda com as features do jogo. Pra além, né, de tudo também tem esse... Isso também que é decepcionante. Porque o jogo tem split screen, pra quem não sabe, né? Tu pode jogar split screen no multiplayer do jogo. Só não vai ter split screen na campanha, por causa da questão do mundo aberto e tal, e... É mais uma decepção pra pilha de decepções, né? Eu usei bastante isso jogando o Halo ao longo dos anos, é lamentável. Pra mim, eu falei pra tu, né? Quando eles anunciaram na época que o jogo ia sair sem co-op, eu falei, pra mim isso não é um lançamento. O dia que tiver o co-op, o jogo saiu. Enquanto não sair, é um beta. E é impressionante. Assim, o jogo precisava de mais um ano, se você... Né? E nem ia adiantar, né, amigo? Porque, por exemplo, vai mais um ano. Ia sair com isso ainda aquém do esperado. Ia sair com os erros que eles já tinham no começo. Exatamente. Então, tipo assim, foda. No fim, não tem o que fazer, né? É basicamente eles tentando arrumar o barco, né? É engraçado porque isso, eles têm como injetar na adrenalina, assim, sabe? Trazer a galera de volta. Porque, pô, tu fala... Pô... Uma arma nova, um equipamento e dois mapas por um período de quantos meses? 9? Teve os 2 mapas no começo do ano e agora 2 mapas no final, que é quase um período de 6 meses, acho. Eu não lembro quando é que saiu a segunda temporada, a data. Foi março? É março, né? E abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro... É, 9 meses aí desde... Pera aí. Abril, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. 7 meses. 6, 7 meses. Mano. Mas foram, tipo, 4 mapas. É, bem aquém do esperado. E... É, porra, tudo que tinha pra dar errado nesse jogo basicamente deu, né, na questão do multiplayer pra mim. Tipo, a parte do falta do co-op, a parte do conteúdo. É, eu ainda jogo multiplayer, porque eu gosto. Pra mim, eles fizeram em questão de... É, a gente comentou, pra mim o mais difícil eles acertaram, porque eu acho que o gameplay é o melhor gameplay que Halo já teve. É, era o mais difícil. E aí todo o resto ao redor é um desastre, assim. Parece que eles só testaram isso, tá ligado? Basicamente, é. O Quality Assurance foi ter o gameplay bom e custou uma fortuna e o resto eles não pediram opinião das pessoas, porque se você tivesse falado com alguém razoável antes, alguém ia falar, cara, esse teu Battle Pass aí, esse teu XP, essas paradas aí, tá escroto. Uhum. Sabe? Coisas óbvias. Sim. É, e aí eu acho que tem muita coisa, tipo, contra o jogo, né? Não só esse problema da espera soft da Saber, teve toda a troca de liderança, né? Porque o pessoal fala, ah, tira a 343 do jogo. E aí, no caso do Infinite, especificamente agora, cara, todos os leads trocaram. Tudo, sabe? Trocou basicamente todos os leads que foram responsáveis pra Halo sair como ele saiu. Basicamente trocou todo mundo. Só que os novos leads ainda estão com essa bomba na mão, né? O Halo Infinite atualmente. E aí tem, obviamente, pra além de tudo isso, a engine, né? Que a engine desse jogo parece ser um... Porra... Complicado no mínimo, né? Complicado no mínimo pra dizer. A velha... É a Blan... Não, não é a Blan. É Blan? Que daí agora é chamada de Sleep Space, né? Que era Blan antigamente. É a mania, né? Que eles têm de pegar a engine ruim, mudar o nome, dizer que melhorou. Igual a Creation Engine da Bethesda. Ninguém sabe que é Game Brew ali embaixo. Uhum. Mas enfim. É engraçado, cara, que eu paro pra pensar e eu não consigo pensar em nenhum jogo como... Que a gente chama de jogo como serviço. Que teve um lançamento... bom, mas mesmo pensando nisso, nessa base, né, que todos os jogos como serviço meio que tiveram lançamentos complicados, que foram melhorando com o tempo, eu ainda acho que o Halo tá quem, tá ligado? Tá ainda, tipo, mesmo comparando com isso de outros jogos como serviço, pega o Destiny 2, que foi uma bagunça no lançamento, Sea of Thieves... Mas aí tipo... tem narrativa, tem lore, tem loot, mesmo pegando esses jogos, né, tipo Sea of Thieves, que foi, tipo... Ele saiu um pouco cru, tipo, ele não saiu com bug, mas saiu, tipo, sem tanto conteúdo. Tu pega o Destiny, que chegava no indie game e não tinha basicamente nada. Pega todos esses jogos. Mesmo comparando com eles, o Halo Infinite ainda tá aquém, né? Ainda tá, tipo, decepcionando. Então é muito bizarro a situação desse jogo, assim. É muito triste pra mim, porque é isso. Pô, os caras fizeram o melhor gameplay do jogo e erraram melhor gameplay da franquia. E erraram todo o resto. E aí, tipo, não conseguem suprir a demanda que é necessária pra um jogo multiplayer, né? Ué, então... Como é que tem pouco mapa e vários são zoados, tá ligado? Você tem um histórico de mapa. Tem certas coisas que você não precisa inventar muito, cara. Porque design de mapa não pode ser uma parada exagerada com um detalhe visual e tal. Porra. Se tu perguntar pra alguém que joga CS, assim, imaginar, fechar os olhos, a pessoa consegue andar na Dust 2 inteira, entre outros mapas, sabe? Tem certos mapas que se deixa como tá e fica repetindo mesmo e a galera não cansa. Então, assim, eles tinham que ter pegado mapas que, a essa altura, a franquia já tem vários que a galera adora e fazer. Tem aquele que é numa... parece um galpão, e tem uns caminhões e tal, e tá ligado? Que o visual é meio marrom. E aí tem um vão assim no meio. Esse mapa é horroroso. Flyfire, será que tá falando? Eu não... No caminhão eu não tô lembrando. Não, é que tem um mapa que é grande, caminhão. Que é o Launch Site. Esse é o pior mapa que eu já vi num jogo... Porra, eu odeio esse mapa, o Launch Site. Ele só é bom pra um modo. Deixa eu ver aqui. Então... Aí eu não gosto. Mas assim, eu não acho os mapas do Halo Infinite tão ruim, não. Especialmente se compara com o 5 e com o 4, que é um desastre, né? Eu achei que tem pouco e tinha um repertório fácil. E é inconsistente. Agora... Pra mim o problema não é nem necessariamente... Cara, é conteúdo, porque lançando mais vai ter mapa que a galera prefere, a galera não prefere. Mano, é muito lento. E tipo assim, de novo, 4 mapas aí num período de 1 ano é muito suado. Eu acho que como todo jogo como serviço, isso eventualmente... se estabiliza quando eles achar a pipeline, só, cara, demorou muito, né? E aí, beleza, supostamente estão fazendo Battle Royale, que é Certain Infinity, eu acho que daí junto com o modo Forge... Tatanka! O Tatanka, Custom Game Browser, pode ressuscitar ali o multiplayer, mas, pô, o fato é que é muito triste ter saído dessa forma, sabe? É muito triste, porque eu gosto muito de Halo Infinite, mas, cara, a parte multiplayer tá lamentável, tá muito lamentável, muito lamentável. Ricardo Regis, tem alguma opinião? O launch site é horrível, mas não era isso que eu tava falando, não. Porra, o launch site é o pior pra mim. Eu acho... Eu fico preocupado porque o jogo é bom. Eu gosto. Mas tem uma parada que acontece de vez em quando, tipo com o Street Fighter V, por exemplo. O jogo melhorou muito ao longo dos anos. Mas a sensação é que a comunidade nunca conseguiu perdoar esse jogo. Nossa, a comunidade é chata pra caralho ainda por cima, mano. E aí ele nunca conseguiu manter a popularidade, assim. Nunca conseguiu trazer de volta a galera. E, porra, o Halo... Eu lembro quando ele tava pra sair, eu comentei vários episódios aqui. Pô, cara, você tem potencial pra... Eu acho que vai, mano. Porque sendo free-to-play e tal... E você vê... Muito potencial, pô, eu acho a jogabilidade desse jogo excelente. Muito boa mesmo. E aí é triste. E aí o meu medo é tipo assim, vamos fazer um Halo novo, né? Eu não acho que isso acontece porque, por todos os problemas que a Microsoft tem, eles costumam suportar os jogos deles por muito tempo, né? Tu vê isso até, sei lá, State of Decay 2 tem patch até hoje com conteúdo, um monte de coisa. Então eu imagino que eles vão continuar suportando esse jogo. Agora... Beleza, vamos lançar um Halo novo. Pô, será que eles acertam na gameplay? Vai que no próximo eles acertam em tudo e erram no gameplay. Porque eu acho que o gameplay do Halo Infinite, nossa, muito melhor do que o do 5 e do 4, assim. E até do que os antigos da Band, em questão de mecânicas, eu acho que ele tá acima. Então, pô, os caras acertaram ele numa parada difícil e erram em todo o resto, né? Por vários fatores em questão de engine, etc, né? Aí vamos ver. Eu acho que o modo Forge tem muito potencial pra ajudar também. É absurdo o que a galera tá fazendo com a versão incompleta que eles hackearam lá. É muito absurdo, então eu imagino que... Eu imagino que isso também pode fazer muito, muito bem pro jogo, mas é muito triste a situação que ele tá. Porra, é muito triste mesmo. Então tá aí. Halo Infinite, né? Eu acho que ele precisa algo tipo um ADST pra trazer algum hype, né? alguma coisa nova, assim, porque só mapa e arma vai continuar assim, eu acho. No máximo a galera vai jogar no co-op a campanha de novo. Tem que ver como é que vai ficar, né? A foda é que, assim, conteúdo de campanha, porra, isso aí eu não espero por anos, aí, considerando quanto que eles estão tendo trabalho pra... botar o multiplayer no eixo, eu não espero. É pra fazer nada. Mapa? Exatamente. Então eu não espero nada de campanha tão cedo. Era esse sim, Granja. Launch site. Esse aí merece um prêmio de ruindade. É muito ruim, porra, é muito ruim. É porque ele só funciona em um modo. Aí todo o resto ficou uma bosta nele e o modo que funciona nem é tão divertido. Então, tipo assim... Olha agora, tem mais gente jogando a Master Chief Collection que o Infinite no Steam. Mas daí tu pega nos player charts do Xbox, o Infinite tá bem acima do Master Chief Collection. Não, com certeza. Eu sei que tem mais gente jogando, mas, pô... É que esse é um caso específico. A gente tinha esperança de que... Não é que tinha esperança, né? Mas seria... Era uma grande oportunidade pro jogo chegar free-to-play no Steam e ter uma comunidade grande. E não tem. Eu ainda vou continuar jogando, vou vendo como é que vão ser as atualizações aí. E tu vai jogar no co-op comigo, Luir? Não tem outra opção, né? Então... Vamos! Mas é triste ver... Que tu não acredita, Ricardo, que esse co-op... O William e o Lucas jogando co-op. Ô, amigo, eu tô jogando... A gente jogou a série quase inteira. A gente jogou a série inteira no co-op. Os dois, mas... Tomara que dê certo isso aí. Tô querendo muito que o Lucas pegue um jogo pra jogar pra ver se ele para de... Porque fala pra caralho aí e depois some, rapaz. Cadê o Streets of Rage 4? Tu falou que ia jogar comigo. É, não vê se o Lucas para num jogo pra ver se ele para de papar aqui, irmão. Porque, pô, caralho, mano, o cara é muito picareta, mano. É muito picareta. O cara falou que eu papei Ki do Tiny King, sendo que eu tô jogando no Game Pass, velho. Caralho, é muito, muito arrombado. É... Papou Game Pass. Em seguida, a gente teve uma notícia que é basicamente o Phil Spencer mandou uma carta. Ih! Uma carta, assim, uma carta, né? Uma carta ali pro Jim Ryan, falando que eles vão manter Call of Duty por muitos anos no PlayStation, mesmo após o... Não, peraí. Um e-mail. De acordo com a notícia, é o Written Letter. Written Letter. Caraca. Ah. Então, parece que é uma carta mesmo, né? Então... então ele mandou, e eu acho que ele tava falando sobre isso, né, do Call of Duty se manter na plataforma por muitos anos pós o acordo original, e eu acho que isso tem muito a ver porque agora tava tendo um negócio do órgão de regulamentação do Reino Unido, falando que eles estão preocupados com a questão de competição, né, com a possível aquisição da Microsoft em relação à Activision Blizzard, de, sei lá, eles vão transformar Call of Duty exclusivo e tudo que pode afetar daqui a anos a indústria de jogos, né? E eu acho que tá saindo esse tipo de notícia, por exemplo, desse lance do Phil Spencer falando sobre Call of Duty e algumas outras franquias da Activision Blizzard por causa também desse órgão de regulamentação do Reino Unido. Aí se não, aí a Microsoft tem uma semana pra responder, que vai finalizar a semana. Se não, as respostas não forem satisfatórias pra esse órgão de regulamentação, vai ter mais 6 meses de investigação em relação a essa aquisição da Microsoft e Activision Blizzard, que vai de acordo com a linha de tempo que a Microsoft falou, né? Que eles pretendem finalizar a aquisição até junho de 2023 da Activision Blizzard. Bom, mas aí eu vou fazer uma pergunta que ninguém vai saber responder. Aí não aceitam lá, no Reino Unido. Mas aceitaram nos Estados Unidos. Aí não vai pra frente. Ah, é? Tem que aceitar no mundo todo? Tem que aceitar no mundo todo. Uhum. É mesmo? É mesmo. Que loucura. É, pô, mas o mundo é muito grande, né? É, mas se eles bloqueiam em algum país, não vai pra frente. Qualquer um? Qualquer um. Pô, se na Nigéria falarem aqui, não vai pra frente. É mesmo? É porque, não, é mais ou menos. É porque basicamente a forma que essas organizações globais funcionam, eles querem, tipo, ter a questão operacional global. Então, se um país, por exemplo, recusa esse tipo de coisa, especialmente aí, sei lá, qualquer país que seja, geralmente eles não valem a pena continuar com a compra, e aí eles desistem da compra, que nesse caso ia ter uma multa de 3 bilhões de dólares que a Microsoft ia ter que pagar pra Activision Blizzard se não for aprovado, né? O Reino Unido é um mercado importante e tem estúdio lá, né, envolvido. Então, envolvido com as empresas. E aí é mais importante. No caso da Nigéria não tem. Aí foda-se, né? Se você não tem representação lá, aí você não vai vender nada lá. Não, mas mesmo nesse caso, o Ricardo pegou um caso muito específico, mas mesmo se for um país com menos representação, num caso assim, eu acho que provavelmente não ia pra frente. Eu acho que eles iam pra trás. Tipo, eu comentei isso uma vez, acreditem ou não, o país que mais deu dor de cabeça pra Disney na compra da Fox foi o Brasil. É mesmo? Por causa dos canais esportivos. Mandou a Disney separar e questionou um bando de coisa e teve que garantir a transmissão, vender, não ter exclusividade e tal. Então, e você vê que o Brasil logo de cara, né, quando anunciaram essa compra da Microsoft, perguntou pra competição inteira o que eles acham. Foi aí que saiu aquele comentário da Sony. Que saiu várias coisas, né? Então, assim, foi levado a sério. E, só que, assim, o Phil Spencer não é idiota. Não tem, pra que ele vai comprar essa briga de não ter Call of Duty no PlayStation? Que é a primeira coisa que vem à cabeça da galera. Deixa lá, $70 mais o passe, mais o caralho, é dinheiro pra ele. E garante a compra, entendeu? E assim, ele viu o sangue na água. Porque tendo aquele escândalo da Blizzard, tanto é que ele mesmo falou que quando teve aquilo é que ele sabia que ia comprar. Porque como tá tendo esses escândalos e o caô todo dentro da Blizzard e da Activision, fica esquisito você vetar, porque fica meio assim, porra, então a gente vai ficar na merda, os milhares de funcionários, entendeu? Vamos continuar tendo abuso, continuar tendo o assédio, continuar, vai ficar incerteza, vai ser o boicote, entendeu? Então, eles têm muita carta a favor. Eu acho que é inevitável passar comentário. O problema é que na compra da Bethesda ele disse que não seria exclusivo, depois mudou de opinião. Ele disse que ele ia manter coisas que já estavam no PlayStation e ainda continuar dando suporte. Em relação ao resto, eles iam avaliar e ver caso a caso. E aí, no caso do Starfield, etc., eles usam o Starfield como exemplo pra questionar se o Call of Duty não vai ser exclusivo. Mas daí ele tem como exemplo uma contrapartida, tu citou a Bethesda, ele tem Minecraft. Minecraft é gigante e todos os jogos de Minecraft são multiplataforma até hoje. Inclusive, tudo. Por exemplo, o Minecraft Legends, que foi anunciado recentemente, que é esse RTS no universo de Minecraft. De novo, Switch, PlayStation, PC, Xbox. Então eles têm casos diferentes, né? Eu acho que Call of Duty seria um desses casos diferentes. Tipo, Call of Duty vai se manter multiplataforma, Diablo 4 e coisas assim vão continuar multiplataforma. Outras coisas que estão sendo desenvolvidas, talvez novas IPs ou outros projetos menores de Activision Blizzard, isso pode ser exclusivo, mas essas grandes franquias que influenciam o mercado, especialmente Call of Duty, né? Que Call of Duty realmente é um caso à parte, comparando com tudo, ele seria um jogo, é uma franquia que vai provavelmente continuar multiplataforma. Eu acho que a Blizzard vai virar exclusiva. Eu acho que depende, eu acho que a nova IP da Blizzard, aquele Survival, pode ser, mas tipo Diablo, Overwatch 2, tudo isso vai ser multiplataforma, né? Mas o Overwatch já, né, já tá aí. Diablo também. Digo pro futuro, então, que já tá aí. Uhum. Eu acho que o futuro é ter como um exclusivo forte. Uhum. Cara, então é isso, eu tô curioso pra ver, tô ansioso pra jogar Diablo 4 no Game Pass com meus amigos. Porra, muito bom, mano, poder falar, pô, vamos jogar Diablo 4 no Game Pass aí, não ter que comprar. Obviamente eu sei as preocupações, eu não discordo de nenhuma preocupação em questão do impacto na indústria, mas como alguém que quer jogar um joguinho com os amigos... Cara, eu vou te falar, o Call of Duty no Game Pass, eu não sei se vem de verdade, mas seria muito foda. O Phil Spencer já falou que vem. É porque, tipo, é uma série que a Activision arrombada raramente coloca em promoção. Nunca ficou barato de verdade. Mano. Mas o Warzone aí, ó, a fortuna que faz. Ah, não, eu não quero jogar. Eu quero jogar o single player desses joguinhos. Eu super jogaria. Se entra no Game Pass, eu ia baixar um monte pra jogar o single player. Eu quero jogar o Infinite Warfare, que a galera fala que a campanha é muito boa. Não, mas o Phil Spencer, ele tava falando sobre isso ser multiplataforma, ele comentou que uma das coisas que eles querem fazer é disponibilizar para mais pessoas esses jogos através de serviço de assinatura, ele fala. Então a gente vai trazer jogos como Diablo, Call of Duty e outros pro Game Pass, né? Overwatch, etc. Não, né? o Diablo se sai no Game Pass... No lançamento. Meu irmão... Sai. Parar a internet. Ia parar a internet como parou, não sei se vocês se lembram, mano, mas por muito tempo... Não se falava em outra coisa que não Forza Horizon. Foi muito maneiro jogar Forza Horizon quando saiu, assim. Geral jogando, geral comentando, geral jogando junto. Pô, foi muito legal. E Diablo 4, eu espero, vai vir com um multiplayer mais robusto do que o do Forza, que veio bem bugadinho no lançamento. Bem bugadinho, então, tem esse empecilho. Pô, Diablo 4 no lançamento, com um multiplayer funcional... Pô, ia parar a internet, mano. Ninguém ia falar de outra coisa, ia ser irado. Eu acho que vai vir com um multiplayer bom, porque o nível de exigência dele tá maior. Pra ele, né... Phil Spencer posta fotinho no Instagram, né? Tipo, descendo o elevador do hotel, tô indo pra Bethesda. No dia seguinte, Starfield, Redfall, vão pro caralho. Entendeu? O cara ele não quer saber, ele quer manter a qualidade. O Cyberpunk é que foi a palavra que você já adorou, a Cautionary Tale, mudou a indústria. É verdade. Então, sendo que ele vai se decepcionar porque o Starfield vai ser ruim e bugado, né? Então... Não, mas olha só, o lance do Diablo é... Eu acho que a grande questão se vai ser no lançamento do Game Pass é se a Microsoft fecha essa aquisição antes do jogo sair. Então, por exemplo, eu não acredito... Supostamente Diablo 4 é pra sair antes de junho de 2023. Eu duvido. Pessoalmente eu duvido. Eu acho que sai em 2023, mas eu acho que vai sair tipo final de 2023. Então, a partir do momento que eles fecham a compra, O jogo com certeza sai no lançamento no Game Pass, porque, até porque, diferente de outros casos, sei lá, Deathloop, que não tá no Game Pass até hoje, inclusive, Deathloop foi confirmado pra PlayStation Plus Extra, curiosamente, ainda não tá pro Game Pass. O caso do Diablo, especificamente, a Microsoft tem os direitos de marketing, né, do Diablo 4. Então não tem esses lances de direitos de marketing que proíbe um jogo do Game Pass no caso do Diablo. Então se ela fecha a compra da Activision Blizzard antes do lançamento do jogo, com certeza o Diablo 4 sai no lançamento do Game Pass. O que seria insano, né, se tu parar pra pensar. Diablo 4 no lançamento do Game Pass eu acho que vai ser, tipo, gigantesco. Granja, fala aí, amigo. Sabe quando tem no futebol brasileiro que os jogadores odeiam a porra do técnico e quer que ele seja demitido? Sim. E eles fazem corpo mole, jogam mal, não treina, pra poder tomar um 4x0 e o maluco rodar? É aquela frase icônica do Vampeta, né? Eles fingem que pagam e fingem que jogam. A gente finge que joga, entendeu? Eles vão, né, ficar num ritmo ali do Diablo 4 e falar, pô, não vai dar pra sair em junho. Eles não querem lançar essa porra com o Bob Kotick em cima, eles querem ter... deixar essa compra fechar, ficar tudo certo, eles saberem o futuro deles, e aí sim, né, finalizar o jogo. Aí lança no fim do ano, tá ótimo pra eles, tipo, pra todo mundo, questão comercial, desenvolvimento e tal. Não acho que sai antes da compra, não. Vamos ver como é que vai ser, e vai ser legal, é porque... Porra, esse apagamento de fricção pra galera jogar junto de jogos co-op no Game Pass eu acho muito legal. Tipo, muito fácil. Ah, vamos jogar aí, sabe? Vai sair, vamos jogar. Eu tô jogando... Tava falando, um amigo meu, ele tá no chat, o Xande. Eu vou... O Granja, né? Overwatch. Vamos jogar Wildlands. Eu falei, porra, tá bom, eu vou baixar pra ver. Vou baixar, vamos jogar. E no fim eu tô me divertindo um monte, sabe? Ter essa facilidade de só baixar pra jogar e no fim tu acabar curtindo ou não curtindo o jogo. Eu acho que isso é uma coisa muito legal de serviço de assinatura. Ô Lucas, quanto que é por mês esse serviço, o mais pica da PlayStation, que dá acesso a um monte de jogo? Ah, putz, o extra, cara, deixa eu ver aqui. Porque mas tem o premium, Pirocudo, né? Não tem no Brasil. Não, então. Não tem no Brasil? Não tem, é porque o que não tem é o... Não é? É porque o Premium, se eu não me engano, ele te dá acesso a jogos retrô, PS1, PSP e PS2. E também é streaming, só que no Brasil não tem a parte de streaming, então ele tem outro nome aqui, eu acho que é Deluxe. Chat falou que é 50 e pouco, não é tão caro então, porque eu pago uns 40 e pouco no Ultimate do Game Pass. É, não, e eu acho que o PlayStation Extra hoje vale a pena, cara. Tem especialmente, tipo assim, tô comprando... O Extra é esse mais pica. É, o mais pica de todos é o Premium ou o Deluxe. Esse eu não acho que vale a pena, porque o catálogo retrô de PS1, PS2 e PSP... que tá vindo por parte da Sony ali pra esse serviço é uma piada, tá lamentável, tá ridículo, assim, tá muito ruim. Então eu não acho que vale a pena. Agora o Extra é basicamente onde tem vários jogos, tem lançamento, tipo, o Stray já saiu no Extra, sabe? Tipo, o catálogo do Stray esse mês, pô, tem Deathloop, tem Chicory, tem aquele jogo... Tem os antigos da Ubisoft também, não tem? Tem os antigos, tem a Ubisoft Classic, então, tipo assim... O Extra eu acho que vale muito a pena, eu acho que tá saindo bastante coisa legal, tá ligado? Agora, realmente, o Premium não assinem, é uma bosta. Mas o Extra... Então, tipo, tanto a parte do Game Pass como a parte do PlayStation Extra, eu acho que as duas estão mandando muito bem no serviço de assinatura, o que é bom especialmente pra gente aqui no Brasil, sabe? Tipo, em questão de precificação e tal, né? Porque tu assina, eu acho que tu assina Extra, mano, porra, tem lá Returnal... Tem The Last of Us. Ghost of Tsushima? Tem Ghost of Tsushima, tenho quase certeza que tem o Director's Cut lá, então tem um puta catálogo do First Party. Em japonês. Pô, isso aí é interessante, Lip-sync, né? Sinceramente, eu hoje tô no Xbox por causa do Game Pass, mano. Eu acho o Game Pass um bagulho escroto de bom. Porque, tipo assim, se não sai no Game Pass, eu espero sair numa promoçãozinha. Toda semana tem uma promoçãozinha ali, eu dou uma olhada no que tá em promoção. Aí eu comprei essa semana, eu comprei o... Puta, como é que é o nome desse jogo? É que é tipo um Dragon Age, só que não é... Nossa, lá vem. Não. Você jogou Gridfall. Tava baratinho. Comprei o Gridfall. E, pô, o que não sai no Game Pass eu vou comprando devagar, acho muito foda, então, pô, legal. É, inclusive, no meu caso, talvez seja, tipo, como eu tô economizando por causa do Game Pass, eu até tô comprando mais jogo, porque eu olho, ah, sobrou, tipo... É. Então, tipo, tem aquele negócio que a galera fala, pô, mas a galera usa o Game Pass... No meu caso específico, eu acabo comprando mais coisa, porque sobra dinheiro pra eu comprar outras coisas que eu não compraria, às vezes até lançamento, né? Você vê o CG, ele economiza, aí ele mete 800 no Forza, pra ter... 2 vezes, hein? No PC e no console, hein? Pô, pior que eu comprei e não joguei, inacreditável, né? Não, mas eu tô melhorando, pô, eu tô gastando menos aí, pô. Tá. Tô. Foi o Gridfall mais barato mesmo. Pô, cara, eu só gasto muito dinheiro com comida. Vocês gastam muito dinheiro com comida? Sim. iFood, assim? Não, a comida não, tá mercado, caro, porra. Não, não, iFood especificamente. Não, eu gastava mais, tá. Né? Eu tô gastando menos ultimamente, eu tô gastando muito no mercado, o mercado é... Caraca, mano, eu gasto muito dinheiro com essas porra, mas muito mesmo. Se eu parar, eu fico rico, na moral. Mas tá bom, só um desabafo. Então, tá aí, né? Vamos ver como é que vai ser, continuar essa aquisição, a gente vai trazendo mais notícias no decorrer... dos meses até 2023. E a última notícia é que é uma merda, né? O diretor, o CEO da Striking Distance Studios, que é o estúdio que tá desenvolvendo The Callisto Protocol, porra, assumiu publicamente. Depois ele apagou e pediu desculpa e falou que não é assim, mas tudo bem. Ele falou que... Ah, ele tweetou assim: eu só falo sobre o jogo durante um evento. Nós estamos trabalhando de 6 a 7 dias por semana. Ninguém está nos forçando a isso. Exaustos, cansados, Covid, mas nós estamos trabalhando. Cara, muito obrigado. Bugs, glitches, arrumar a performance. Uma última confirmada ali se o áudio tá tudo certo. Dias de 12 a 15 horas de... dias de trabalho de 12 a 15 horas. Isso são videogames. Trabalho, muito trabalho. Comer, jantar, trabalhando. Você faz porque você ama. Porra, tá de sacanagem, né, cara? Caralho, tá de sacanagem. Como é que o cara... Twitter isso, na moral, com orgulho romântico, assim, né? Ah, não, trabalho porque tu ama. E aí é engraçado que ele fala isso, ah, tu faz isso porque tu ama. Porra, o cara é o CEO, tá ligado? Não, de repente é o CEO, ele fala, ninguém tá obrigando a gente, porque eu mando em mim, tá? Mas, porra, não tem caô, ninguém tá obrigando. Ele sentou, olhou na janela e falou, porra, eu trabalho pra caralho, né? Eu sou um puta chefe aí, a galera tá apaixonada. Por isso que eles ficam aí até de madrugada. Não é porque eu forço, não. Porra, vai tomar no cu. Cara, e o cara pensa que tá alienado. Sabe o que é pior? Que tem gente que acredita nisso até hoje, né? Tipo assim, tem gente que lê isso e fala... Eu... Deixa os devs trabalhar, eles estão trabalhando porque eles amam. E eu fico, velho... Que projeto da tua vida tu já pegou que tu ficou engajado assim? Tipo assim, pros outros. O que se tu faz, cara, pra tu? Tipo o Nautilus. Porra. E olha lá, hein? Virei a noite editando o Saints Row. Porra, eu gostei? Não, mas tipo, pô, vou fazer, mas a parada é minha. Eu vou desfrutar dos louros. Tem que entregar pro granja, porra. Não, e eu vou desfrutar dos louros. O que aquilo ali trouxer de dinheiro, eu vou desfrutar diretamente daquilo ali, né? Agora, porra, quando tu trabalha em empresa, sei lá, porra... Muitas vezes o maluco caga na entrega, ou então a data tá uma merda, e pô, tu vai ficar trabalhando que tu ama... E aí os caras caem nessa parada, sendo que, mano, na vida deles, eles nunca fizeram isso, tá ligado? Porra, não sou estranho. Não, 12 a 15 horas, cara, o cara é maluco de tweetar um negócio desse. Mesmo antes disso ser polêmico. Não, e aí, só que é legal, até o dia que a gente comentou, é interessante que pelo menos as coisas, por mais lento que sejam, tá mudando um pouco. Porque basicamente ele tweetou isso e todo mundo caiu em cima... dando porrada nele. Teve um cara da Respawn que tweetou, tipo, eu sei que a galera tá criticando, mas pessoalmente eu fico feliz com esse tipo de tweet, porque eu sei pra quem eu nunca vou mandar o meu portfólio se eu quiser trabalhar, tipo, procurar uma empresa pra trabalhar, tá ligado? E cara, é bizarro, tipo assim, romantizar esse tipo de coisa a essa altura do campeonato, tá ligado? Porque, de novo, não, tipo, não funciona. A gente viu incontáveis exemplos de empresas que, tipo, basicamente ruíram por dentro por causa desse tipo de prática, né? Tipo, não só... obviamente tem vários problemas separados, mas, por exemplo, a Blizzard não tinha só a parte de assédio, tudo aquilo, mas também tinha crunch. A Ubisoft não tinha só a parte de assédio, mas também tinha crunch, sabe? Então, tipo, tudo isso colabora pra fuder qualquer, tipo, ambiente de trabalho. Então, Enfim, é uma bosta, eu fico feliz que todo mundo caiu em cima e porra, o cara é mó otário, mano. E pra tu ver, a Blizzard era considerada entre os bons. É, exatamente. Quando era o Mark Morheim lá, porque eles davam cartão de presente pra você gastar na Betonet, tá? Não é dinheiro, é pra comprar com a gente. Aí manda um casaco, manda brinde de jogo, é, né? É uma família que tem a noite do filminho. Essas porra lá. Aí o cara tuita um bagulho desse, a reação, concordo com o Jason Schreier, agora vamos combinar que ele também, né, tá tocando uma pra si mesmo, porque ele começou com essa porra, mas ele fez esse serviço mesmo, crédito a ele, né? Agora, o motivo verdadeiro deles estarem fazendo isso... Esse foi ele que começou com isso. É, eu já tinha matéria sobre isso. Não, teve... puxou isso, essa linha, até o Waypoint não parava de tocar nisso aí também, cara. Mas eles tocavam quando saía a história dele também. O Waypoint foi muito importante, tá? É uma pena o Waypoint ter acabado, cara. O Waypoint foi muito importante pra... Ainda tem a Vice, né? Mas agora não é a mesma equipe. É, né? Mas diminuiu muito, né? Diminuiu muito as narrativas que... Até a forma de jornalismo que o Waypoint estava apresentando era muito diferenciada. A pena ter acabado. Não acabou, né? Mas, tipo assim, as coisas terem diminuído tanto lá. Uhum. Eles são muito bons, né? Curiosamente, o Austin Walker tá trabalhando num jogo agora, né? Tô ligado. O motivo disso aí é o lançamento do Dead Space, né? O quê? Dele falar isso? Ah, que eles querem lançar o jogo. Quer lançar correndo, não é? Faz sentido. Eu não tinha pensado nisso, mas faz sentido. Mas tá perto a janela dos dois. É janeiro, o que ele tem que correr. É, basicamente o Callisto Protocol sai em dezembro e o Dead Space sai em janeiro. É, realmente. E é uma disputa direta também, né? Aí se o dele sai depois, perde, entendeu? É por isso que ele tá isso aí. Por isso que ele falou, porra, sou um puta chefe. Moça, eu trabalhando igual um maluco. Sou bom demais. Gente, então é isso. Essa é a pauta do Café com Videogames 96. Queria agradecer meu amigo Ricardo Regis. Obrigado pela presença, amigo. Pô, ninguém tá assistiu O Senhor dos Anéis, não? Eu não assisti ainda porque eu vou ver com a Fátima e a gente não conseguiu ver esse final de semana. Tu gostou, CG? Não viu não, Luiz? Não vi não. Caraca, tu não gosta de mais nada mesmo, né, cara? Porra, caralho, o bagulho sai agora. Caraca, mano. Pô, achei muito foda, tá? Né? Achei pouco foda, não. Galadriel sabe muito. Que é isso. Aí os nerdola tão puto, Lucas. Porque a Galadriel era meio filósofo e agora ela porra... Porque quantos anos vive um elfo no Tolkien, Luir? Uns 800 anos? Eles são imortais, não são? E depois... No Tolkien é imortal? Não, pô. É imortal, pô. É mesmo? Só que pode pegar doença e morrer, sei lá, e uma hora eles desistem. Se tem algo que causaria uma dor muito absurda, o espírito deles vai lá pro mundo dos elfos e tal. Entendi. Ele só morre, né, matando mesmo. Entendi. Aí a boneca tá, sei lá, a boneca tá jovem, o boneco tá com 15 anos e tão puto porque ela era meio rebelde. Os caras reclamam de cada coisa, tá muito bom, mano. Porra, imagina se tu fosse mortal, quantas fases tu ia ter? Não é não? Porra, caraca, mano. Porra. Tu ia ter uma fase de 50 anos de Britney Spears, que tu gosta, a outra tu ia ter de Anitta, porra. Pô, tá muito bom, vale a pena. Mas pra ver. E o Game of Thrones, tá assistindo? Eu vou começar. Então todo mundo falando mó bem, cara. Eu fiquei curioso. Pô, tá maneiro. O Senhor dos Anéis resolveu. Game of Thrones você pode botar na privada. Mas tá maneiro, Luiz. Tá maneiro, cara. Pô, tá legal, mano. Tá bem feito. Mas eu quero o livro, porra. Mas tu leu o do Fire and Blood? Ou não? Não, eu li os anteriores. O que saiu depois... Foi essa porra cretina de novo. Porque, cara, eu vou ser sincero contigo. Eu não gosto da família Targaryen, não. Eu não acho isso interessante, não. Mas por que tu não gosta? Porque eles são muito overpowered. Eles ficam cometendo incesto. Aí a galera não gosta. Aí eles matam todo mundo. Porra! Aí chega lá, o Aegon, o Conquistador. Caralho, os caras, né? A galera com pau e pedra contra 3 dragões, né? Aí eles lutam no campo aberto. Mas aí tu tá falando merda. Qual que é a graça de, sei lá, The Boys? É que o maluco lá, o Superman, ele é pica e ninguém mata. Aí tu fica, caralho, como é que vai matar esse maluco? Aí é interessante, tipo, caralho, como é que tu mata um maluco desse? É até o Super-Homem tem a fraqueza. É, mas aí... O que que o fazendeiro vai fazer com o dragão? A mulher tem um monte de dragão. Ah, tem, sei lá, 8 dragões nessa porra. Caralho, como é que ganha desses caras? Isso é interessante. Porra, isso é maneiro, caralho. E aí, o que vai rolar? Não, quando tinha os Targaryen brigando entre si, aí tinha dragão versus dragão. Chega nessa porra que não é podcast Game of Thrones, não. Fim, acabou. Caraca. Ah, que saco, mano. Aí o Luir não gosta, o Ricardo gosta e eu só quero almoçar. É, obrigado, Luir, pela presença, amigo. Obrigado pelo convite. É, queria lembrar que o Nautilus é financiado coletivamente. Se vocês gostam dos nossos podcasts, considerem apoiar em apoia.se/Nautilus ou picpay.me/canal Nautilus. Todo o apoio faz muita diferença. Se você está no feed, segue a gente em twitch.tv/NautilusLink. A gente grava o Café com Videogames toda segunda-feira de manhã e o Periscópio toda sexta-feira à tarde, faz lives durante a semana. Se você está no Twitch, segue a gente nos feeds de podcast, segue a gente no nosso Instagram, @NautilusLink. Segue a gente no youtube.com/Nautilus TV. E é isso. Obrigado, Ricardo. Valeu. Obrigado, Luir. Obrigado. É isso, gente. Tchau, tchau. Um beijo pro chat. Até mais. Falou.